Alô você, amigo amantes do futebol. Estamos chegando nesse sabadão, sabadão gostoso, feriadão, na verdade, feriadão não, dia de São João, né? É dia 24 de junho de 2023. Comemoramos hoje São João, né? É uma data que muita muita festa, principalmente é na capital do Mato Grosso. Dia de São João. Você vai acompanhando imagens ao vivo já aqui do estádio Eurico Gaspar Dutra. Lá ao fundo você vê o Sesc Arsenal, esse monumento vivo da Cuiabania aqui do bairro do Porto. É bairro do Porto que já deu, já nos deu um dia Emanuel de Barros. Né, que morava muito próximo aqui é a essa praça esportiva denominada estádio Eurico Gaspar Dutra, o nosso querido Dutrinha carinhosamente chamado pelos torcedores cuiabano. Lá ao fundo você vê imagem. O Astro Rei, o Sol, continua brilhando, brilhando forte ainda aqui eh, no bairro do Porto, mais precisamente em toda a nossa querida Baixada Cuiabana, para que juntos possamos acompanhar a grande decisão do Campeonato Mato-Grossense edição 2023 da Segunda Divisão entre a equipe do Araguaia e a equipe do Primavera. Imagens ao vivo através da FMF TV. Torcida do Primavera já se manifesta, faz já se faz presente. Todo o staff da federação aí também é pronto né? para essa grande decisão, para essa grande festa do nosso futebol. Abraçar carinhosamente aí toda a Federação Mato Grossense de Futebol, que faz aí das triplos corações para que essas competições possam ser aí reconhecidas a nível internacional. Você tem hoje a TV FMF que leva essas imagens aí para todo o rincão do mundo e que dá essa visibilidade aí a jogadores, né, ao campeonato Mato matogrossense, que é coisa linda, rapaz, né? Como eu já falei aqui, hoje dia 24 de julho, dia de São João Batista, muitas festas, né? Juninas aí acontecendo em todo o Brasil. Já por aqui, você vai acompanhando mais aí do nosso cinegrafista Lázaro Lazinho, né? Jogo bom, passa rápido, né, Lazinho? Olha só a torcida do Primavera, toda de roxo, né? Com certeza colorindo aqui o estádio Eurico Gaspar Dutra. É um colorido todo especial, é decisão, viu, gente? O primeiro jogo lá aconteceu é, no último domingo entre a equipe do Araguaia e a equipe do Primavera. O Primavera acabou empatando, né, é, com o Araguaia em um a 1. Um, e hoje toda, eh, toda essa atmosfera gira em torno aqui do estádio Eurico Gaspar Dutra para essa grande decisão. Os dois times já subiram para a elite do futebol do Mato Grosso. E aí iremos conhecer quem será aí o grande campeão de 2023 da de 2023 da segunda divisão. Ao meu lado, estou falando de Igor Vinícius Ramos. Já está por aqui o nosso craque Vinícius, é, o Igor já está aqui tomando as últimas providências, trazendo aí daqui a pouquinho escalação da arbitragem, as escalações de é, Araguaia e Primavera. Já vou de bate pronto, já trazer já o seu boa tarde é nesta neste sábado, sábado boleiro pro futebol do Mato Grosso e amanhã também é com muitas decisões. Né? Amanhã teremos aí o Time do misto, né? Enfrentando a equipe do Remo. É outra coisa que a gente também tem que estar tá falando aí a respeito disso. Futebol matagrossense em alta, com certeza, nesse final de semana. Alô você, Igor! Chega mais, meu garoto! Boa tarde para você, bom trabalho, satisfação mais uma vez, está ao teu lado para falarmos juntos de futebol. Desta feita, decisão. Araguai e Primavera, um jogo que promete, meu caro Igor Vinícius Ramos. Tudo bem, Lacerda. Boa tarde, boa tarde para você, para os amigos que acompanham a transmissão da grande final entre Araguai e Primavera através da FMF TV. Hoje teremos um grande jogo, com certeza uma decisão para ficar na história, aonde Araguai e Primavera buscam um título inédito em suas histórias, né? Nenhuma das duas equipes ainda conquistaram o troféu da segunda histórico, que seria, né, é, o, o levantar o troféu Mato Grosso Segunda, duas equipes entram de formas igualitárias. Né? Jogo da ida da grande decisão, atada por um a um, e agora a finalíssima aberta. Quem vence, leva o empate. Teremos as decisões por pênaltis. É um grande jogo, o jogo promete. Duas equipes chegaram, já conquistaram o acesso à primeira divisão no ano que vem. E agora tentam é, esse segundo objetivo que é o título do campeonato Mato Grosso da Segunda Divisão, com certeza, Lacerda, teremos um grande jogo aqui na tarde desse sábado no estádio Presidente Dutra. É isso que esperamos, um grande jogo sim, meu caro Igor, porque os dois times chegaram aí com muito mérito, né? Diga-se de passagem, o Araguaia invicto ainda na competição, o Primavera fazendo uma grande exibição, tem aí o técnico Bruno Teixeira, aliás, falando em treinadores, os dois bem jovens, né? O Ney Silva, um jogador renomado do futebol brasileiro, que está chegando aí também nessa nova carreira, nessa nova empreitada, que é, é a carreira de treinador. Vou aproveitar aí o ensejo, meu caro é, é Igor Ramos, vamos mandar um forte abraço aí ao projeto Toque de Letra lá. Em Vila Aparecida, rapaz, lá na nossa querida Linda Cáceres. Um abraço aí a galera lá do projeto Toque de Letra, que começou tudo lá, que tem aí o apoio do professor Bruno Teixeira. Olha, tão num telão lá, viu, Igor, né? É acompanhando aí a grande decisão, torcendo aí para o seu filho ilustre, né, o nosso querido Bruno Teixeira. Há poucos instantes eu bati um papo ali com, com o irmão, o irmão do Bruno Teixeira. É, o, o, Acho que o Juan. Juan é o nome dele. Vieram de caças, com certeza, para acompanhar essa partida de futebol. Os dois times também já definidos, escalados, e eu falava aí a questão dos treinadores. A jovem, os jovens promessas é, é, do futebol Mato também. O Bruno com 37 anos e o Ney também começando a sua carreira como treinador, já ganhando sucesso, meu caro Igor Ramos. É, com certeza, até porque os dois jovens técnicos, como você pontuou, Vem fazendo grandes campanhas à frente, é, tanto do Primavera quanto do Araguaia, né? E, coro e coroa, Lacerdão um, um, um projeto que deu certo. Até porque é, o, o principal objetivo era o acesso. E os dois técnicos conseguiram, né? O futebol de, de Barra do Garças tem de volta o seu filho, né? Um filho que seria a Associação Atlética Araguaia, representando a cidade de Barra do Garças, que infelizmente... É, não tá tendo condições de receber os jogos, né? o estádio Zeca Costa passa por melhorias lá na cidade de Barra do Garças e por isso o Araguaia tem mandado seus jogos aqui no estádio Presidente do em Mas de qualquer maneira é um representante e o Ney Silva conseguiu de novo colocar é, a cidade de Barra do Garça na elite do futebol matogrossense. Já o Primavera, é, já o Primavera com o Bruno Teixeira também tem é, conseguiu esse objetivo de voltar à primeira divisão com primavera, voltando também à elite do Mato Grossense Lacerda. Ok, tá aí o nosso querido Igor Vinícius. Vamos aí, um pequeno ajuste aqui técnico. Já já voltamos aí com imagens ao vivo aqui do estádio Eurico Gaspar Dutra. Os dois times já se recolheram, já já voltamos com muito mais futebol aqui na tela da sua FMF TV. Ok, agora sim, voltamos novamente, você vai acompanhando imagens da torcida do Primavera, até porque nesse momento o time lá da cidade de Primavera do Leste adentra o tapete verde aqui do estádio Eurico Gaspar Dutra, olha que festa linda, hein? Colorindo o estádio Eurico Gaspar Dutra todo de roxo, né? São as cores do time do Primavera que, é como disse o querido Igor, né? Hoje você tá bem é agasalhado, né, Igor, na cabine aqui da, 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 do estúdio, é número 1 um aqui da, da TV FMF, até porque essa fumaça aí acaba atrapalhando. Mas que colorido bacana, meu caro Igor Vinícius! Bonito, né? Bonita a festa que faz a torcida de primavera, que é dos cerca de 240 quilômetros que separam a cidade de primavera do leste até aqui a capital, Cuiabá. E fazem muita festa e um barulho, viu? Temos um bom número de torcedores que se deslocaram da cidade de primavera que hoje fazem a festa aqui no estádio Presidente Dutra e que aliás são os visitantes, né? Mas fazem um barulho danado aqui no estádio Presidente Dutra. Aparentemente parece que estão em casa, né, torcida do Primavera. Sejam bem-vindos à capital do Mato Grosso. Nesse momento o time do Primavera vai pousando ali para aquela tradicional foto, né? Aquela foto que vai ficar eternizada. Enquanto isso do outro lado o nosso cinegrafista Lázaro também pega ali a entrada, a festa dos torcedores de Barra do Garça, né? Lá do time do Araguaia, como já disse, o Galinho tá de volta novamente. A elite do futebol do Mato Grosso. Tomamos um aguardo aí da entrada. Uma festa, um colorido, um azul e amarelo, né? As cores se confundem, meu caro Igor Vinícius. E olha a torcida do Primavera faz uma festa, um barulho ensordecedor nesse momento. Enquanto estamos no aguardo aí do time do Araguaia para a sua entrada triunfal aqui no estádio Eurico Gaspar. Festa bonita, é decisão, meu caro Igor Vinícius. E como, né? Vale o título, chegou o grande momento. É o dia de coroar todo um trabalho bem feito, como disse, é, dizíamos no início da transmissão, tanto do Ney Silva quanto do técnico Bruno Teixeira, que chegam à grande decisão, conquistaram o acesso e agora vão lutar. Por esse título do Campeonato Mato Grossense da Segunda Divisão, de forma inédita na história dos clubes. E você vai acompanhando imagens através da FMF-TV, já do time do Araguaia, com seu tradicionalíssimo uniforme, né? É azul e amarelo, a la boca da Argentina. é. E aí, aqui tá parecendo da boboneira, né, rapaz? Mas é com os torcedores do Primavera. Aquele aguardo triunfal ali das duas equipes. O quarteto de arbitragem também é já aposto, né? Vamos aí às escalações. Tanto do, do time do Araguaia como do Primavera, meu caro Igor Vinícius Ramos. Muito bem, vamos começar pelos donos da casa, o Araguaia, que hoje entra para poder fazer história na no, nesses anos todos que construiu no, na, no, no futebol do Mato Grosso tentando o seu primeiro título. O Araguaia vem a campo com o Vinícius no gol camisa 1, o Índio na ala direita com a 2. A dupla de zaga tem o Gustavo com a 3 e o André com a número 4. Fechando o sistema defensivo, o Vinícius é o camisa meia dúzia. O meio campo tem o Jean com a número 5, o Dair Júnior com a 8 e o Igor Vieira com a camisa número 10. No ataque, Walter Bala camisa número 7, Michael com a 11 e... O artilheiro do Campeonato Mato da 2 Divisão, o Paraíba com a 77. Esse é o time do técnico Ney Silva Lacerda -Sintra. Tá certo, escalado definido, escalado definido, o time do Araguaia. É, nesse momento você vai acompanhando imagens ao vivo aqui do estádio Eurico Gaspar Dutra. Jogadores se complementando, né? Naquele, naquele fair play, naquele famoso Jogo Limpo, como joga o time do Primavera. O técnico Bruno Teixeira também já está escalado, já escalou, já definiu também a sua equipe como joga o time do Primavera, que está todo de branco, meu caro Igor Vinícius Ramos. Um uniforme muito bonito, diga-se de passagem, né? O Primavera vem a campo com o Rafael Bretas, camisa número um. Mateus Eric com a três, Jordan com a número 4, o John com a 13 e o Tavares com a número 29. São os dois laterais, tá? O John joga na lateral, na lateral direita e o, o, o Tavares joga na lateral esquerda. Os dois invertem de vez em quando. São os dois laterais aí para os torcedores e pegando meu caro Igor. Bem observado. Judivan tem a camisa 5, o Juliano tem a camisa número 7. O o Pita com a 28 e o Júlio Brasília com a número 10. Na frente, Matheus Alex com a 9 e o Gabriel Henrique com a camisa número 11. Esse é o time do técnico Bruno Teixeira, que também tenta fazer história na tarde desta deste sábado aqui no estádio Presidente Dutra, Lacerda. Verdade, quarteto de arbitragem também definido, né, meu caro Igor Vinícius Ramos, estão ali já no centro do campo com os dois capitães, de um lado o Júlio Brasília, do outro lado ali o jogador ali o Dayo Júnior, é também definido o quarteto de preto aí que comanda aí esse jogaço nessa grande decisão. Rafael Odílio Ramos dos Santos é o árbitro do jogo, auxiliado por Paulo César Farias e Carlos Eduardo dos Santos. Antônio Mufato é o quarto árbitro. Tá certo, definido. Também, é o Gil Gomes ali, ajeitando tudo, fotografando, trazendo aí os detalhes dessa grande decisão. Vai começar aí a grande decisão da segunda divisão do Estadual Mato Grossense de 2023. Você vai acompanhar através, com imagens ao vivo, através da FMF TV. Juntos vamos levar a emoção a partir de agora. Estádio Eurico Gaspar Dutra, numa tarde com muita festa aqui no Estádio Dutrinha, como carinhosamente é chamada aí pelos torcedores, Cuiabanos, né? E a torcida do Primavera, como já dissemos disse, disse, aí há poucos instantes, invadiu literalmente aqui o bairro do Porto nesta nesta tarde de sábado para incentivar e empurrar o seu time nesta tarde de decisão. A bola vai ser comandada ali no centro de campo para os jogadores da equipe do time do Primavera. Ali o centro do campo, o Matheus Alex. O odílio o Rafael Dilho vai tomando ali as últimas providências. Aí os dois goleiros vão trocando ali de posicionamento, né? O time do Primavera, todo de branco hoje. é Joga aí com os detalhes roxos também no meião e também na camisa. Já a equipe do time do Araguaia, todo com seu tradicionalíssimo uniforme né? azul. Com amarela ali na camiseta. Vai começar a grande decisão, juntos vamos levar a emoção. O time do Primavera fica aqui à nossa, à nossa direita e o time do Araguaia fica aqui à nossa esquerda, que dá aqui acesso às cabines é, de rádio, né, de TV, aqui do estádio Eurico Gaspar Dutra. Você vai acompanhando imagens do centro de campo, né? Com o nosso grande cinegrafista é, Lazinho. A bola vai rolar e juntos vamos levar a emoção. Você vai conhecer aí. O grande campeão de 2023 na segunda divisão. Começa a festa do futebol. Já toca na bola ali os jogadores da equipe do time do Primavera. Tavares daí dá um tapa nela, busca ali a jogada ali com o Matheus. Aí o Jordan, de volta aí o Jordan novamente aí a comandar ali o sistema defensivo da equipe do time do Primavera. Se ajeita ali o goleirão da equipe do Primavera, ali o Rafael Bretas. Dá um chute nela, tentava buscar ali o Juliano, ela vai saindo ali, chega a Gian. Ali o Jean Neves, o Highlander do futebol do Mato Grosso. O Imortal, né? Ali toca curtinho, busca referência sempre do zagueirão André. De André para Gustavo. Gustavo para, ajeita, já dá um tapa nela, busca aqui o jogador índio aqui pela direita. Aí o Dair tenta bater, dá um tapa na bola ali, acaba não conseguindo. O índio dá aquele positivo para ele. Começo de jogo aí, os dois times se estudando bastante aí. Nesses primeiros minutos dessa partida de futebol, vale. Dec é decisão primeiro jogo, como já disse, o nosso querido Igor Ramos é, o jogo acabou empatado, né? Em 1 um a 1 um, lá na cidade de Primavera, onde a equipe do Primavera saiu na frente e aí o time do Araguaia foi buscar o empate, 1 um a 1. Um. Aí Rabisca legal, chega ali o Mica. Aí ele vem o Pita. Tenta ali a passada ali o camisa número 11 ali, o jogador Gabriel Henrique. estufa o peito aqui, Judivan. Põe ela no terreno, ajeita, busca lá do outro lado ali, o camisa número 29 ali, o Tavares lá pelo lado direito, olha, muito bom jogador Tavares, rabisca legal já busca ali o capitão Júlio Brasília olha o Júlio, para, pensa, analisa busca mais atrás aqui o jogador Matheus Henrique aí o camisa número 3, bom de bola da equipe do time do Primavera levantamento ali na passada chega ali André com tranquilidade faz o corte já tenta sair jogando, a gente nota que o time do Primavera adianta as suas linhas, busca aí encurralar literalmente aí a palavra é essa o time do Araguaia gira a jogada aqui com o John Kaemerson aqui pela esquerda John K. Emerson vem descendo rabisca aqui com Gabriel Henrique é muito rápido, olha o John Kaemerson já pisou dentro da grande área, e ele vem pro cruzamento, chega antes ali, faz o corte ali os jogadores da equipe do time do Araguaia insiste novamente o Gabriel Henrique marcado pelo índio, olha o levantamento essa bola passa por todo mundo, Juliano vai pintar ali, chega André, olha essa bola marota Ultrapassamos a marca de dois minutos. A gente nota que o Primavera começa em cima, querendo buscar o seu primeiro gol aí, meu caro Igor Vinícius Ramos. A pressão do time do Primavera, né? Começa avançando as suas linhas, principalmente dos dois jogadores do meio do campo, com o Judivan empurrando a linha de marcação do Araguaia para dentro da sua área, né? O volante que se apresenta para jogar. E por isso, nesse momento, o Primavera. Tá em cima e consegue pressionar o Araguaia adiantando as suas linhas. Enquanto isso, a torcida do Primavera faz um barulho ensordecedor aqui no estádio do Trinha. Com batuque e tudo mais. Vai incentivando o time roxo para tentar aí buscar esse grande título inédito para a cidade de Primavera. Ali já tem o primeiro esquinado, na verdade é só lateral, John K. Emerson. Chega, afasta ali o Highlander do futebol do Mato Grosso, ali o Jean Neves. Fala aí em Highlander, um abraço aí a toda a família do Jean, né? É, a filha foi buscar. O que seria aí o Highlander? O Imortal! Jean Neves, o craque da equipe do time do Primavera. Sobe de cabeça, a bola passa por todo mundo. Afasta ali o jogador Odair. Odair, essa bola viaja, sobe, ganha espaço, vem aqui com o Mika. Olha o Micael. Micael tenta ali a passada, chega ali, o João K. Emerson. Recua atrás. Busca ali o jogador J Jordan. Atravessa toda essa jogada, tenta ali do outro lado, chega ali antes. Chega Vinícius, faz o corte, vem ali no Igor Vieira. É as primeiras tentativas do time do Araguaia. Chega ali firme o Júlio Brasília. Rabiscou de um lado, do outro, já busca ali o Júlio Ivan. Dá um tapa nela, busca ali a referência de Matheus. Aí o Matheus busca Tavares. O Tavares que está sendo observado hoje por alguns olheiros, né? Um bom jovem jogador de muito talento. Lá vem ele. Decida rápida, chega ali o capitão, o Júnior. Busca ali o João Vitor do Índio. Como queira. Aí vem Mica. Olha o Micael. Aí o garoto lá do Jardim San Isabel, Rabiscador, menino. Busca novamente aqui pela direita o Índio. Busca Gustavo, Gustavo para, pensa, analisa. Tenta ali achar espaço ali o jogador da equipe do time do Araguaia, Vinícius. Ali vem André. André trabalha a jogada mais atrás, busca ali, passe errado, chega o Pita. Júlio Brasília. Ali no centro do campo ele vai dando uma contornada na bola. Em velocidade Gabriel Henrique. Aí, firme e forte, Gustavo. No corpo, joga ali, a bola fica na referência para o time do Araguaia. Ultrapassamos a marca de quatro minutos, jogados desse começo de primeiro tempo. É decisão, vale título da segunda divisão do Estadual Mato Grossense. Aí a jogada lá com Vinícius. Trabalha ali com o jogador que é André. Ali, os dois zagueiros trocam passos ali. Gustavo dá uma embaixadinha na bola. Aí ele pede calma ali para os seus companheiros, ele vem descendo. A referência é sempre ele, André. Ali ele dá um tapa nela, busca o Vinícius lá pelo lado esquerdo. Troca passas o time do Primavera. Vem tocando. O tricota legal naquele famoso. Toca-me e Já ultrapassamos a marca de cinco minutos. Ela vem aqui no índio. Aqui pela direita vem o bom ala índio. Tenta em velocidade. Chega ali o John K. Emerson. Faz o corte. Cinco minutos jogados. E o jogo, Igor. Primavera é melhor na partida, Lacerda. V vamos ver esse ataque, a gente já completo. Ali chega Juliano. Olha o Juliano. Chapelou legal ali o Highlander. O Jean Joga, jogar, tenta jogar ali com o Tavares, troca passos. Agora sim, Igor. Como eu disse, o Primavera é melhor pelo fato de ter colocado as suas linhas, principalmente do meio do campo, é, bem avançadas, né? E consequentemente comprimindo o Araguaia no seu campo defensivo. O Judivan tem esse papel de. de é, pressionar essa, essa linha defensiva do Araguaia e por isso consegue avançar suas linhas. Mas o Araguaia tem força ofensiva para poder buscar es, os lances no contra-ataque. Né? Pelo menos nesses inícios de jogo, 5, 6 minutos agora da primeira etapa, não tivemos nenhuma oportunidade de gol, mas a posse de bola continua sendo do Primavera. FMFTV, a emoção passa por aqui. Mais uma da Federação Mato Grossense de Futebol. Levando essa evidência do nosso futebol do Mato Grosso. Chega ali antes para fazer o quarto, ali o Gustavo. Ela chega até o jogador Odair Júnior. Índio, Odair Júnior. Trabalha a jogada ali o time do Araguaia. Um abraço aí ao projeto Toque de Letra lá em Vila Aparecida, lá na nossa querida Cáceres. Olha só ali o Mica, olha o Micael. Chute forte, ela toca ali no Jordan, o zagueirão da equipe do time do Primavera. Aí a briga é boa do Índio e do Gabriel Henrique no bom sentido, né? diga-se de passagem aí o índio no chão ali, dá uma reclamada ali com o jogador Gabriel que acaba atingindo ele mas tá tudo ok, daqui a pouquinho o nosso querido Igor vem trazendo aí os nossos internautas né, é que estão chegando né, literalmente acompanhando a gente você lá de Primavera, você lá de Barra do Garça, muita gente chegando nos acompanhando aí através da FMF TV, não esqueça de deixar o seu like né, diz da onde que tá falando nos ajude aí a fazer a transmissão Pra cá continua 0x0. São os primeiros minutos já ultrapassando os 7 minutos. Aí, Índio. E eu falei em, em... Olha só como tá colorido de coraçãozinhos roxos aí, meu caro Igor Benício. Coisa <laughs> linda, rapaz. A FMF TV levando a emoção para todo o rincão do nosso planeta Terra. E Mato Grosso nos dando aí uma grande audiência nesse momento. <laughs> e tome coraçãozinho roxo, né? Pessoal aqui na, no, nosso, no nosso chat... Já, tá, já se faz presente, torcendo tanto pro Araguaia quanto pro Primavera. Mandar um alô pro pessoal aqui. Só e vamos isso. ver esse ataque do, do Araguaia. A gente já, já o completo, Lacerda. É, Não, tiro é, de meta. Agora né? sim, vai é. lá, Igor. Agora sim. Vamos lá então, ó. A Luciana, o Rick, é a Rosália, o Rodrigo, o Luiz Carlos Dalsoto, a Adriana Furtado, o Manuel Carvalho, a Adriana, o Rafael Mendes. A Lígia, a Genise, o Fernando Pereira, todo mundo torcendo aqui pro Primavera, né? Agora tem, ó, o Fernando, Pe o Fernando Pereira mandou aqui, ó, tanto azulzinho quanto amarelo. Ah, esse daí, esse é Araguaia, viu, Lacerda? Tem gente do Araguaia aqui também torcendo pro time de Barra do Garças. Tá ok, meu caro Igor Vinícius Ramos. Aí o nosso garoto trazendo aí as informações que precisa com os nossos internautas. Daqui a pouquinho a gente lê mais... Mais mensagens. Lá vem o time do Araguaia Olha o Tavares. A invadiu ali, manda. Que a bola possa prosseguir. Lá vem o Mikael. Olha o Mikael. Em velocidade vem passada as largas. É rabiscador o garoto. Já levou o primeiro. John K. Emerson já ficou para trás. Ele busca ali o Jean. Atravessa essa jogada lá com o Igor Vieira. Já pidou, pisou dentro da grande área. Chega a Jorda. Acaba com a festa. Volta novamente o no Jean. Voltou ali no Val Paraíba. Chute forte. Ela vai ficar fácil ali, até os braços. Do goleirão Rafael Brito. Chegou o time do Primavera, hein? E aí, os coraçãozinhos continuam chegando, literalmente, na tela aqui da sua FMF TV. Um abraço aí ao presidente da Federação Mato Grossense de Futebol. É, que com certeza vai fazendo um trabalho bacana, magnífico, né? Frente à Federação Mato Grossense de Futebol. E a todo o staff da Federação, nesse momento, nos dando aí um respaldo com tranquilidade para que essas imagens possa chegar até você aí com tranquilidade através aí das redes sociais. Ali pita. Trabalha a jogada ali com o jogador Matheus, recua essa jogada ali com o Rafael Bretas. Olha a bobeira. Aí o Walter pega ali. Olha o Daio Júnior tira um aí Rafael Bretas para fazer uma grande defesa. Bobeira ali na saída de bola. Recuperação novamente ali do Odaíl. Olha o Daio Júnior. Chega a pita. Na verdade, era o Júlio Brasília que chegava ali pra fazer o corte. Chegou o time do Primavera aí, meu caro Igor. Talvez a chegada mais aguda, né? O Primavera já equilibra o jogo, tem a posse da bola e a dobradinha interessante do Mikael junto com o Índio, né? Aqui pelo lado direito do ataque do Araguaia, que que deu resultados durante o campeonato, né? A campanha invicta do time do Araguaia até o momento. É bom citar isso, né? É. Invicto o time invicto, do Araguaia. Invicto o Araguaia e, e destacando ainda principalmente essa dobradinha do índio com o Mikael aqui pelo lado direito do ataque do, prima, do, do Araguaia, que é muito forte. Olha aí, Igor, vai chegando, ele chute aí, saiu mascado. Chegou o Igor Vieira ali em cores viva. Você falava o time do Araguaia cresce no jogo, teve a primeira oportunidade. Olha, chegou mais uma vez desta feita ali o Igor Vieira que pegou aí mal na bola na conclusão, mas chegou bonito da, dentro da grande área da equipe do time do Primavera. Mais uma oportunidade para o time do Araguaia, aí, Igor. E detalhe, né? O Igor ele conseguiu fazer a jogada basicamente no centro, no miolo da zaga, né? Ele limpou dois e aí bateu cruzado, só que bateu mascado. Sem chances, é, com, a, com chance de fazer o gol, mas aí a bola passou à direita, fraco, longe do gol. Mas pelo menos chegou o time do Primavera que tem a, O Araguaia que tem a bola no momento e conseguiu criar uma boa oportunidade de gol. Um abraço a toda a galera lá na nossa querida Primavera do Leste, né? Uma cidade muito bonita, diga-se de passagem. Tivemos aí nos dois últimos finais de semana lá na cidade de Primavera. Uma cidade que respira também futebol, né? Empolgada aí com. O jovem, o caçolinha do Campeonato Mato Na elite do futebol de 2024. Aí o time do Primavera. Primavera Atlético Clube. Aí chega ali para fazer ali o corte. Os jogadores da equipe do time, o jogador Vinícius, da equipe do time do Araguaia. Essa bola vai saindo lá do outro lado, o lateral pertence à equipe do Primavera. Você acompanha imagens ao Vivaço aqui do estádio Eurico Gaspar Dutra. Mais precisamente aqui no bairro do Porto. O bairro da Cuiabania, que começou tudo, né? Lá ao fundo você vê o Sesc Arsenal, esse monumento vivo, né, Da Cuiabania, da cultura de Cuiabá. Estádio do carinhosamente chamado aí pelos torcedores cuiabanos. Olha o Júlio Brasília, estufa o peito, vem ele, lá vem o capitão em passadas largas. Tirambaço, passa muito perto essa bola. O Vinícius Cima só olhou e tirou com os olhos, numa arrancada. Na experiência do bom jogador Júlio Brasília aí, Igor Ramos. E a finalização de fora da área, né? O Júlio ele conseguiu levar a bola, colocou no peito, depois na cabeça. E aí sobrou a feição para ele finalizar a gol. Só que não pegou bem na bola, mas chegou perigosamente de novo é, o, o time do Primavera. E outro detalhe, né? O, o Matheus abria, a, a, o Gabriel, na, na, na realidade o Gabriel Henrique abria aqui pelo lado esquerdo como opção de passe. Só que o Júlio preferiu bater no gol. Aí a jogada lá pelo lado esquerdo ali com o Vinícius, lá vem o time do Araguaia, tenta ali essa bola espetada ali pro Igor Vieira, Sobre o Pita, faz o corte, sai jogando aí o time do Primavera novamente, bem marcado aqui pelo Gustavo. Chega, faz o corte, ela volta ali no Odair Júnior, rabisca a jogada aqui pelo lado direito aqui com o jogador índio. Aí o Val Paraíba, ali os dois tanques, né, literalmente, o Val Paraíba atacante do time do Araguaia e o Jordan, né, que tem nome de craque, né, de jogador de basquete. Aí o Matheus Alex, é rabiscador o garoto Matheus Alex. Ele vai levando, pisou dentro da grande área Vinícius. Vinícius cima numa grande defesa. Que jogada bacana, você vai acompanhando no replay. Ele foi levando ali, fez uma fila Igor Ramos. Jogadaça do Matheus, né? Ele conseguiu fazer uma fila ali. Na entrada da área do Araguaia, levou de vencida ao Gustavo e finalizou de canhota. Grande defesa do goleiro do Araguaia. Primeiro escanteio do jogo que pertence ao Primavera. Ali, Júlio Brasília se ajeita para fazer a cobrança. Essa bola vai vir viajando. Chega antes ali, faz o corte ali, o Val Paraíba ajudando o sistema defensivo. Ela vem aqui no Micael. Olha o Mica. Lá vem o garoto lá do Jardim Sanzabel. Balançou para lá, para lá, para cá. Já levou de vencida. Vem ali o Daí Júnior. Vai passar o Micael em velocidade, assim ele faz, dá um tapa nela, já busca aí a referência. Muito rápido, muito ligeiro ali o Micael, ele vai encarar a marcação do Jorda. Gingou de um lado, do outro, essa bola acaba saindo para a linha de lateral, o lateral pertence à equipe do time do Primavera. Você vai acompanhando tudo isso ao vivo, na marca de 15 minutos, através da FMF TV. Um abraço mais uma vez aí ao presidente Aaron Dresch, né? Presidente da Federação Matagrossense de Futebol. Obrigado aí a Aragaça, né? Aragaça já é Goiás, né? Galera também nos acompanhando lá na cidade de Aragaça, que tem umas praias lindas, meu caro Igor. Conhece, né, Igor? Está sempre lá. Fez vários trabalhos lá em Barra do Garça. Lá vem novamente ali o Primavera. Olha a velocidade ali do jogador Primavera, com raça, com determinação ali do jogador Gabriel Henrique, que foi fundamental aí no campeonato também, ao lado do Matheus Alex com os gols, né? Preciso aí pro time do Primavera. Nós falávamos Artilheiro. aí de né? Aragaça conhece, né Igor? Conheço, conheço a cidade de, de, de Aragarças, né? Não tive oportunidade de passar dias lá, né? Mas. Pelo a, menos na praia foi. É, pelo menos, né? Aquela é beira do rio, né? É, tem que ser, tem que ter, né, Lacerda? Tem que é, ter. Tem que ter. Bonita cidade de Aragarças que é vizinha a Barra do Garças, Barra do Garças Ainda no estado do Mato Grosso e Aragarça, Arargar já, município de Goiás. Que legal. Um abraço aí a toda Aragarça, torcendo aí é, pro time do Galinho, né? O Galinho que está de volta, novamente a elite do futebol do Mato Grosso. Um abraço aí aos presidentes. E toda a diretoria do time do Araguaia, é, fazendo um grande trabalho, poucos instantes o Igor falava, invicto, né? No Campeonato Estadual Mato Grossense da segunda divisão de 2023. Campanha. Impecável, né? Diga-se de passagem. Aqui o Índio trabalha, recebe, pede ali na referência, já tá um tapa nela, busca ali, busca Micael novamente. Lá vai o Mikael. Quer jogo o Micael, hein? Gira a jogada ali com o Neves. Aí o Highlander do futebol do Mato Grosso, André. Tem algum detalhe, Igor? Já, já o Igor vem trazendo mais detalhes. Lá vem André. Rabiscou de um lado. lá vem o zagueirão bom de bola. Tenta ali a passada ali com o Walter Bala, que tá meio apagado no jogo. Essa bola chega até o Gabriel Henrique. Ali Júlio Brasília. Chegou Vinícius mais forte. Essa bola vai saindo para a linha de lateral. Lateral pertence à equipe do time do Primavera. Cobra, cobra cortina Na verdade, é uma falta. Já cobrou. Já busca ali o Matheus. Ali de Matheus para o Jorda. De Jorda para John K. Emerson. John K. Emerson aqui pela, pelo lado esquerdo trabalha a jogada ali com o Jorda novamente. Ali o Matheus Eric. A dupla de zaga voltando aí. Ao time do Primavera novamente. Aí jorda na verdade, aí recua até a jogada ali, até o goleirão Rafael Bretas, que tá todo de cabelo colorido, né? Platinado. Pratinado, Platinado. Né? Coisa tá bonita. No estilo, hein? Estiloso ali. Lá vem a Araguaia novamente. Aí o Dai Júnior. Sempre aqui caindo pro lado direito. Tenta a enfiada de bola. Chega ali o bom ala de Oka Emerson. Olha só o Val! Não teve o domínio. Certo ali para fazer ali o arremate. Ela fica fácil até os braços do goleirão Rafael Bretas. Ultrapassamos a marca de 18 minutos. E olha, muita gente nos acompanhando. A gente ag agradece aí a audiência qualificada aí nesta tarde de sábado, acompanhando a grande decisão do Campeonato Estadual Mato Grossense da segunda divisão. FTV. Levando até você as emoções do futebol do Mato Grosso, que é coisa linda. Aí toca a curtinha aqui pelo lado direito aqui com o índio. Na referência, ele recua até o goleirão Vinícius cima Daquela meia quietada aqui nos torcedores do time do Primavera. Que chegaram fazendo barulho, literalmente, aqui invadiram o Cuiabá nesta tarde de sábado para torcer aí para o seu representante lá da cidade de Primavera. Aí o Jordan. Para, domina. Recua mais uma vez ali o Rafael Bretas. Aí ele tome, chutão. A gente nota que o Juliano agora cai um pouco aqui pela esquerda, né? Já já o Igor vai detalhar para você, internautas que nos acompanham aí, que gostam, né? Daqueles comentários precisos aí dos nossos analistas de futebol. Aí Jordan novamente busca jogada aqui ainda no seu sistema defensivo. marcado aqui pelo Val pressionado, ele joga aqui no jogador John K. Emerson, deu bobeira, perdeu. Lá vem o Mica. Olha o Micael em velocidade, vem o Mikael, rabiscou de um lado do outro, pediu passagem. O Daiu Júnior fez o cruzamento, ela toca antes ali no John K. Emerson, Fica fácil ali pro Rafael Bretas fazer. A defesa, estamos chegando na marca de 20 minutos. Igor Ramos. Um jogo mais equilibrado. Primavera começou melhor os primeiros minutos e depois o Araguaia conseguiu equilibrar a partida. Muito por conta do, do Igor e do Mikael puxando o contra-ataque pelo lado direito e o Igor fazendo a jogada de meio de campo em conjunto com o, o Jean que carrega o piano, né? Então ele consegue distribuir essa bola para o Igor Vieira, onde ele consegue achar o Val Barreto entrando em, é, no, no centro da área e o Mikael pelo lado direito, né? Então é, vamos ver essa jogada do Araguaia, Sarda. Vamos lá. Tentar valer o Mikael. Acaba saindo em linha de lateral, mas a arbitragem está dizendo que é só tiro de volta, pertence ao goleirão Rafael Bretas. Agora sim, Igor. Mas o resultado de igualdade faz jus, né? Ao que temos aos 20 minutos dessa primeira etapa, um jogo bem equilibrado. O Araguaia é invicto na competição, não sofreu nenhuma derrota, né? É, e enquanto o Primavera também com a campanha irretocável, apenas uma derrota na, na primeira fase e as duas equipes, as duas melhores equipes decidindo o título. Por enquanto, o jogo. Bem igual, estudado, mas o Araguaia tem mais posse de bola no momento. Aí vem o time do Araguaia. Muita gente chegando, muita gente nos acompanhando através da FMF TV. Olha o Araguaia, bisca lá pelo lado esquerdo ali com Vinícius. Aí vem cruzamento, chega ali o Tavares. Último a tocar na bola, joga para a linha de lateral. Insiste novamente o time do Araguaia. Na dividida ali com o Igor Vieira, chegou mais forte ali o jogador da equipe do time do Primavera do Primavera ali, o Gabriel Henrique. Os é, jogadores do Araguaia não gostam, né? O Igor tá ali se contorcendo em dores. Enquanto isso, é hora de Igor Vinícius Ramos trazer mais internautas. Olha só como que tá aí os nossos internautas nos acompanhando, gente de todo lado aí, acompanhando a grande decisão da segunda divisão do Mato Grosso. Alô, você, Igor. E olha, nós temos audiência, como você disse há pouco, qualificada, viu? Temos nada mais, nada menos do que Gabriel Félix aqui acompanhando a nossa transmissão, né? O goleiro que passou aqui pelo futebol do Mato Grosso defendeu as cores do Luverdense durante é, algum tempo, né? Foi destaque na equipe de Lucas do Rio Verde e hoje tá no Campinense. Então tá aqui acompanhando a transmissão. Só fala para nós aí, viu, Gabriel? Para quem que você tá torcendo? Ele tá aqui no chat aqui conversando com o pessoal e o pessoal tá conversando com ele aqui também, né? Então, então dando um alô pro Gabriel Félix aqui que tá Curtindo a nossa transmissão. Obrigado aí, Gabriel. Gabriel Félix. Fera. Olha só, o Araguaia chegava essa bola espirrada ali do Odaiu Júnior. Ela vai chegando aqui no Micael. Vem cruzamento. Tenta achar lá do outro lado ali. O Walter Bala, que tá meio apagado no jogo. Olha o Vinícius, vem pro cruzamento. Olha só, Val Paraíba. Essa bola passa. Passa muito perto. O Araguaia, quando chega, chega com muito perigo. Você vai acompanhando aí a jogada no replay. Vinícius. E a conclusão ali meio chapada, né? Meio já sem, sem ângulo do, do camisa 77. Aí o Val Paraíba, Igor Vinícius Ramos. E destaque para o Walter Bala, né? Você acabou de chamar a atenção, é o até agora sumido do jogo, né? Não conseguiu fazer essa trinca é, ofensiva. O o, o, Val, o Val aqui pelo, pelo centro da área, o Micael caindo pela direita e o Walter Bala lá no lado canhoto, né? Ele até agora não conseguiu aparecer no jogo, a jogada tem caído muito aqui pelo lado direito com o Mikael com o Índio, fazendo essa dobra no ataque, mas apareceu bem agora o Walter no ataque. Aí o Vinícius tenta despachar essa bola, ela vai chegar ali até o Juliano chega antes ali, Jean Neves recua a jogada ali com o Vinícius trabalha ali no sistema defensivo ali com o jogador que é o André agora sim vem novamente Jean dá uma consertada ali no meio de campo gira a jogada novamente pelo lado esquerdo ela volta no André novamente Aí o zagueirão da equipe do time do Araguaia, já busca aqui no centro de campo aqui o daí Júnior. Aí o capitão da equipe do time do Araguaia, vem aí aqui com o Micael. Olha o Mica, ajeita aqui com o Índio. Dá um tapa nela, busca aqui o Igor Vieira, que tenta encontrar novamente o Índio. Essa bola muito forte acaba saindo para linha de fundo. É só tiro de volta que pertence ao goleirão Rafael Bretas fazer a reposição. Você falava aí no, no goleirão é, da equipe que defendeu as cores do Lula Verdense, né? Fez história aí com certeza e hoje aí no Nordeste também fazendo aí um grande trabalho. Um abraço aí a todos os nossos amigos que nos acompanham aí através da internet. Essa ferramenta que chegou com certeza para ficar e trazer as emoções também do futebol, levar até você ao vivo né? e em cores para que você possa estar tá acompanhando os bons jogos do futebol, os familiares dos jogadores, amigos e a gente aproveita para mandar um forte abraço aí ao projeto Toque de Letra. Lá em Vila Aparecida, lá na nossa querida Linda Cáceres. É, todo mundo torcendo aí para seu filho ilustre aí, o nosso grande Bruno Teixeira, o professor Bruno, que só tem 37 anos e, olha, já vai com certeza despontando com um grande nome aí do futebol do Brasil, a nível de Mato Grosso, fazendo história já, conseguindo trazer o time para Primavera aí pela primeira vez. É a elite do futebol do Mato Grosso. Fez um trabalho bacana em Cáceres, né? Um abraço aí a toda a querida Cassas. Um abraço aí ao nosso grande presidente do Cassas, o Marcinho Laceda, nos acompanhando também nesse momento. Obrigado pela audiência. Alô, você que vai nos acompanhando aqui em todo o nosso planeta Terra. Aqui toca o Araguaia. Trabalha jogada aqui com o Dairil Júnior. Mais uma vez, agradecer aí à Federação Mato Grossense de Futebol. Sempre juntos com o futebol do Mato Grosso. A emoção passa por aqui, através da FMF TV. Lá vem o Micael. Lá vem o garoto do Jardim Sanzabel. Chega ali o John K. Emerson, faz o corte. Sai jogando novamente ali com o Judivan de No Juliano. Chega ali Jean, faz o corte. Walter bala. Jean. Olha o Vinícius. Era o Vinícius ali que chutou forte. Essa bola acaba tocando no jogador da equipe do time do Primavera. O Rafael Dílio vai lá, chama a atenção. E marca ali o um esquinado e escanteio. Já se prepara ali o Igor Vieira. O Igor vai se ajeitando lá do outro lado para fazer a cobrança. Lá pelo lado esquerdo ali, ajeita o camisa 10 da equipe do time do Araguaia. Você vai acompanhando na marca de 26 minutos jogados aí desse primeiro tempo de jogo. Aí vem Igor. Cobra curtinho, busca ali o jogador Vinícius. Ele dá uma embaixadinha na bola. Agora sim ele vem para o cruzamento. Aí chega ali o Jordan, faz o corte mais uma vez. Essa bola ganha. Força, vai saindo aqui a linha de lateral. Lateral pertence mais uma vez à equipe do Galo da Serra. O Galinho, como carinhosamente é chamado pelos torcedores barra garcense. Trabalha ali o jogador André. De André para Vinícius. De Vinícius para André. Troca passes, troca ali figurinhas, né? Como falar em figurinhas, um abraço aí ao nosso grande narrador Juan Carlos, aí no nortão do estado do Mato Grosso, também nos acompanhando. Obrigado pela audiência. Ali, André. Busca a jogada ali com o Vinícius novamente pelo lado esquerdo, tenta ali achar o Igor Vinicius, o Igor Ramos. O Igor Vinícius, né? Olha a, confusão, olha a confusão novamente, rapaz. Aí vem Júlio Brasília. Esse é o Vieira, viu, Lacerda? Esse é o Vieira. É, o 10 do Araguaia é o Vieira. Vem tocando passes ali, os jogadores da equipe do time do Primavera. Chega antes ali o Daíl Busca ali o Val. Os dois Igor, né? Aí, Walter Bala. Tenta ali a passada, chega antes ali pra fazer o quarto ali. O Judivan. Arbitragem manda que segue o lance. E aí, aí o Rafael Dira agora vem aí. Chamar, na verdade, a atenção não. Tem jogador da equipe do time do Primavera ali caído a longa distância ali, o Júlio Brasília. Mas já se levantou, tá tudo ok com ele. Enquanto isso ali, o Matheus fica com a bola no braço, né? Vamos ver aí. Qual será aí o. Na verdade, ele marcou ali só uma falta que pertence à equipe do time do Primavera. 27 minutos. Aí Jordan trabalha a jogada aqui com Pita. Jordan pede, recebe, gira a jogada lá do outro lado, ali pela direita, ali com o jogador Tavares. Aí Juliano, chega antes ali Vinícius. Faz o corte último a tocar na bola ali o Vinícius. Portanto, o lateral pertence mais uma vez à equipe do time do Primavera. Começa a se manifestar novamente aí a torcida roxa lá da cidade de Primavera. Busca ali Matheus Eric. Troca passos aí, os dois zagueiros da equipe do time do Primavera aqui com o Jorda. Olha o Jorda, olhou de um lado, deu do outro, já busca aqui o João K. Emerson. Passadas largas, ele vai descendo a ladeira, busca a referência do Tavares. Aí, Jodivan, você vai acompanhando aí a grande decisão do Campeonato Mato Grossense da segunda Divisão. Agradecer mais uma vez a Federação que né, deu aí todo a cobertura né, com a logística e a a essa segunda divisão que é sucesso absoluto, com 10 agremiações chegando aí a grande decisão a equipe do Araguaia e a equipe do Primavera chegamos na marca de vinte e minutos aí o Igor Vieira tenta rabiscar essa bola deu bobeira, perdeu, em velocidade vem Matheus Alex lá vem Matheus Alex, dá um tapa nela, busca Juliano, ele pega bem na bola pisou dentro da grande área, vem levantamento olha o Júlio Brasília sensacional, voltou, rebote, olha o gol Gol! É do Primavera! Gabriel Henrique, na insistência ali do bom camisa número 11. Gabriel Henrique, primeiro com ele, Júlio Brasília, e aí a defesaça do Vinícius Cima, e na sequência ela sobra. Gabriel Henrique abre o placar na marca de 29 minutos, explode de alegria a torcida roxa aqui no Dutrinha, faz a festa os torcedores, o Primavera em festa, o Gabriel Henrique faz a festa aqui no estádio Eurico Gaspar Dutra, sai na frente, você vai acompanhando no replay um chute forte ali, indefensável. Pro goleirão Vinícius cima e aí sai na frente o Primavera pra alegria da sua imensa torcida nesta tarde aqui no Doutrinha. Igor Vinícius Ramos, me ajuda Igor! E numa jogada toda ela desenhada pelo lado direito, né? O cruzamento feito para o Júlio Brasília que livre de marcação cabeceou no meio do gol para defesa parcial do Vinícius que acabou reboteando nos pés do Gabriel que dominou com a canhota e bateu com a direita, né? Sem chances de defesa para o goleiro do Araguaia. Coloca o Primavera na frente. Numa bonita jogada, num bonito chute. E, como sempre, muito perigoso pelo, pelo, pelo lado direito. né? Gabriel. Olha o Primavera. Olha o Primavera. Chegava em passadas, largas. Gol! Gol! Primavera! Olha que festa faz a torcida roxa aqui no estádio do Trinha! Novamente num contra-ataque mortal. O time do Primavera vai chegando. Numa bola prensada ali com o jogador Matheus Alex. Ela ganha. Ganha ali espaço, viaja por cima do gol, não deu, não deu, não deu pro Vinícius em cima, você acompanha no replay e aí o Primavera chega aí ao seu segundo gol meu caro Igor Vinícius Ramos que fase, né, o Primavera praticamente em menos de dois minutos chegou aí a dois gols fazendo jus aí a esse grande primeiro tempo, me ajuda aí Igor e é o artilheiro, né? É, como é o futebol, né? O Alex, o Matheus Alex na hora certa, no lugar correto. E a bola toda era do zagueiro, né? E aí acabou espirrando, pressionando com o zagueiro do Araguaia. E a bola acabou encobrindo o Vinícius sem chance de defesa. O Primavera faz o segundo gol num contra-ataque rápido de novo. A enfiada de bola pro Matheus Alex. E aí faz 2 a 0 E nem deu tempo pro Araguaia reagir, né? Na sequência, um minuto depois, sai o segundo gol. Vamos ver como é que o Araguaia se porta agora com dois gols de desvantagem no placar. Tá certo. Aí o nosso querido Igor, né? Bem posicionado aí. Vamos ver como que reage o time do Araguaia. Aqui o Índio. Olha a pressão do time do Araguaia que vem com tudo. Tentar aí. Chega Juliano, faz o corte. Voltou o Igor. Vi... Igor Vieira tentava ali. Firme no centro do gol ali o Rafael Bretas. Pra fazer uma grande defesa ali. Na girada do Igor Vieira, que pegou bem na bola ali, Igor Ramos. Pelo menos já chegou com perigo, né? É, mostrando que vai ter que ser ofensivo o tempo todo o Araguaia e colocar essas linhas de ataque cada vez mais próxima da defesa do Araguaia do, do, do Primavera, né? Vamos ver como é. Olha o Primavera de novo. No... Olha o Primavera em velocidade vem novamente ali com o Judivan, a Juliano. Olha só, chegou firme pra fazer ali a defesa, ali o goleirão da equipe do time do Araguaia. Na sequência, o Rafael Dílio já marcava uma infração, um toque ali dos jogadores da equipe do time do Primavera. Pressão do Primavera no contra-ataque aí, meu caro Igor. E o jogo fica uma loucura, né? Nem, não dá nem tempo da gente poder comentar e falar dos lances subsequentes, porque. O, prima... o Araguaia pressiona e o Primavera sai no contra-ataque rápido, principalmente pelo lado direito e, e enfiando essa bola para o Matheus Alex. Detalhe: o Matheus Alex chega à artilharia do Campeonato Mato-Grossense da Segunda Divisão com cinco gols, junta... justamente com o Valparaíba também, jogador do Araguaia. Os dois com cinco gols dividem a artilharia no momento, Lacerda. Consequentemente, os coraçãozinhos roxos é Vão com certeza ficando muito, multiplicando, essa é a palavra. Vai multiplicando, literalmente, aí na tela da FMF TV, aí você no chat acompanhando a gente. Daqui a pouquinho o Igor vem trazendo mais detalhes aí dos nossos internautas. E aí o Araguaia tenta buscar espaço, tenta buscar, perde por 2 a 0, só é o primeiro tempo na marca de 34 minutos. Chega a jogada ali com o jogador, novamente Vinícius. André, faz o domínio ali, o zagueirão da equipe do time do Araguaia. Busca aqui Gustavo. Olha o Gustavo, busca aqui o jogador Odaíl. Olha o Dair Júnior. Dá um tapa nela, busca aqui o Micael lá. Vem o garoto lá do Jardim de San Isabel. Bom jogador da equipe do time do Araguaia Índio. E nesse momento o Araguaia vai conhecendo aí a sua primeira derrota, por enquanto, parcialmente. Olha o Micael. Ali frente ali o jogador K. Emerson não tem outra opção. Acaba desperdiçando ali uma boa oportunidade, sem opção de jogada ali, meu caro Igor Vinícius Ramos. E o Araguaia vai precisar muito do Jean, do Walter Bala. O Odair, que também carrega esse piano e chega como um homem para poder finalizar gol. E principalmente, mas principalmente mesmo da categoria do Igor Vieira, né? É, da genialidade do Igor, que é um grande jogador, um craque do futebol do Mato Grosso, já provou isso em várias oportunidades. E o Araguaia vai precisar muito desses atletas que fazem essa transição ofensiva. Olha o Micael em velocidade se pegar ele leva muito perigo aí vem pro cruzamento. Essa bola viaja ganha velocidade e vai chegando do outro lado na insistência ali do Walter Bala consegue ali mas segunda arbitragem o bandeira que corre do outro lado essa bola já havia saído ultrapassada a linha do gramado e aí é só lateral pertence à equipe do Primavera. Vence por dois tentos a zero enquanto isso é tempo para os nossos internautas aí meu caro Igor Vinícius Ramos olha se você falou que multiplicou os coraçãozinhos roxo e, e foi bastante viu <laughs> principalmente na hora do dos gols né Ou, porque os, os dois gols foi numa no num intervalo de tempo muito curto Viviane Vidal Adriana Furtado Heitor Christian é é, rapaz, estão cordetando até o Gabriel Félix aqui, diz que tá pé frio, será, Gabriel? Adriana Souza, Ana Vidal, todo mundo curtindo, por enquanto, esse 2x0 pro Primavera, Lacerda. Na marca de 36 minutos, tem lá do outro lado ali um mini-esquinado, agora sim, vem pro levantamento essa bola vai viajando, bate, rebate Rafael Bretas! Foi lá no segundo andar para fazer a defesa ali na frente do, do artilheiro Val Paraíba, ele faz uma grande defesa acaba ali desabando no tapete verde aqui do estádio do Tria, preocupação do departamento médico da equipe do Primavera e os coraçõezinhos roxos vai se multiplicando mesmo, né rapaz, né? Muita gente nos acompanhando aí através da FMF TV, obrigado mesmo pela audiência qualificada aí dos nossos internautas. Já se levantou ali o Rafael, enquanto isso é o técnico Ney, já faz a sua primeira alteração. Vem aí o camisa número 20, a longa distância me parece que o David. Daqui a pouquinho o nosso querido Igor detalha pra a gente, me parece que não dá mais pro Aragu... é, é, pelo lado do Araguaia. Denner, se for o camisa 20 aqui, é que ele tá fora aqui é do nosso campo visual, acho que é o Denner, né? Camisa 20. Denner, camisa 20, autor do gol do Araguaia lá na cidade de Primavera do Leste, daqui a pouquinho vem para campo. A primeira alteração. Já está em campo. Olha aí, Igor Vieira, rabiscou de um lado, ele vai levando. Já bate, dá um tapa nela, busca aqui, o Walter Bala, tá de frente, vem para o chute. E eu acho que saiu o Micael, viu? Eu acho que o Mikael acabou saindo ali, tá ali sendo atendido pelo departamento médico da equipe do time do Araguaia. E, é, e aí já o Denner em campo. É, me parece mesmo, né? Até porque o, o Walter Bala já caiu pelo lado direito aqui para finalizar, né? no lugar do Mikael. Então vamos ver como é que o Ney vai fazer essa transição e com esse esquema tático, se ele vai alterar o posicionamento dos jogadores da, do, do ataque. Né? Ele traz o, o Walter Bala para o lado direito e joga o Denner lá para o lado do canhoto. Vamos ver se isso vai acontecer. É mais ou menos isso mesmo. Está aí o nosso querido Igor Vinícius Ramos já fazendo a leitura do jogo, na marca de 38 minutos. Já sofre a primeira baixa aí com o bom jogador Micael. Lá vem Walter Bala. Pelo lado direito lá. O Denner já pede. Pede recebe. Toca curtinho. Busca ali o Igor Vieira. Dá um tapa nela. Gira a jogada lá pelo lado esquerdo ali com o jogador que é Vinícius. Ele dá uma brecada ali para cima do Juliano. Gira a jogada aqui com o Jean. Jean. recua mais atrás, busca André. Pressão da equipe do time do Araguaia. Para cara de 2 a 0 na marca de 39 minutos. Jean troca, troca passes ali, Igor Vieira. Pede, recebe, tenta fazer o giro, já busca ali o jogador Denner. Olha o Denner, que é muito bom jogador também. Aí ele mandou um tirambaço, ela quica ali na frente do goleirão Rafael Bretas. Uma bola tinhosa, perigosa, ela passa ali. Mas o Rafael Bretas estava na bola. Você vai acompanhando aí o chute do Denner no replay. O Araguaia, com essa modificação, ganha na habilidade do Dener e na rapidez do camisa 20, né? Ele já, como dissemos aqui há pouco, é, é mais ou menos isso. Eu acho que o Ney pediu para o Denner cair lá pelo lado canhoto, trouxe o Walter Bala aqui para a direita, com o, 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 o Val Paraíba centralizado na área. Vamos ver se essa linha continua, mas o Araguaia ganha sim na velocidade e na habilidade do Denner lá pelo lado canhoto. Ali recuada essa bola ali, busca ali o Vinícius em cima. que sai jogando aqui com o Jean. Para, domina. Chegamos na marca de 40 minutos. Primeiro tempo de jogo. 2 a 0, vai vencendo a equipe do Primavera. Ali trabalha a jogada ali, o zagueirão André. Vinícius. Tenta ali a jogada com o Igor Vieira. Tentava ali o Denner, não consegue. Essa bola espirada, vai saindo em linha de fundo. Ou é só lateral? É, é linha de fundo, é só tiro de volta. pertence ao goleirão Rafael Bretas. Aí o guapo goleirão da equipe do time do Primavera. Aí o próprio, sem pressa nenhuma, ali. O Rafael Bretas vem para fazer a reposição. Chegamos na marca de 40 minutos. Estamos chegando na marca de 41. Essa bola levantada. Vai subir de cabeça ali o zagueirão Gustavo. Ela chega até o Walter Bala, que domina. Faz ali o domínio. tenta sair -se jogando. Busca aqui o Índio. Mais atrás ele recua ali. E a jogada com o zagueirão André da equipe do time do Araguaia. Sempre passa por ele. Aí Vinícius. Lá pelo lado esquerdo, o Vinícius pede, domina, recua novamente com André. Já busca aqui o Odair. Aí o Dair Júnior busca aqui o jogador índio, o João Vitor, como queira. Aí essa bola tenta levantar ali para o Paraíba. Chega antes, Jordan faz o corte. Chega até ali o jogador Juliano. Vai passar em passadas largas ali o Tavares. Camisa número 29. Essa bola muito forte acaba tocando mal na bola. Vem novamente o time do Araguaia. Já já tem mais detalhes com o nosso comentarista Igor Ramos. Aí trabalha ali o Igor Vieira. Gira sua jogada ali, faz um, um dois ali com o jogador Jean. Tenta achar espaço, não consegue. Aí o time do Araguaia, muito bem plantado, né? Literalmente aí nas quatro linhas aí, o time, o time do Aragua... do, time do Primavera. Olha o Jean. Mais uma vez chega Juliano. O time do Primavera fez dois gols e faz uma, duas linhas de quatro ali. Fica complicado, né, meu caro Igor? Pro time do Araguaia tentar furar esse bloqueio da equipe do time do Primavera. Principalmente porque o Juliano ele também recompõe na marcação, né? É um jogador habilidoso, que tem é, jogadas várias jogadas ofensivas. Segura porque olha o índio, tentava ali de bate pronto, chega, antes faz o corte, essa bola sobe e ganha, ganha distância, chega ali o pita, faz ali a proteção, agora sim Igor. É, eu dizia que o Juliano ele recompõe também, né apesar de ser um jogador ofensivo e que atua principalmente ali é, no lado direito do meio do campo, ele recompõe essa linha de marcação do Primavera e fecha o espaço para o Araguaia é, não conseguir adentrar, não furar essa retranca nessas duas linhas de quatro que joga o time do Primavera. Mas o Araguaia não tem para onde correr, Lacerda. É isso. Vai ter que ter a bola, vai ter que tentar penetrar, mas principalmente jogar pelos lados do campo. Com o Denner entrando lá no lado esquerdo e com o Walter Bala pelo lado direito e fazendo esses cruzamentos para dentro da, da área onde está o grandalhão, o, o Val Paraíba. Momento difícil aí para o time do Araguaia. 43 minutos, perde por 2 a 0. Estamos chegando praticamente já nesse final de primeiro tempo. Decisão entre Araguaia e Primavera. Você vai acompanhando através da FMFTV. Mais uma da Federação Mato Grossense de Futebol que dá aí toda a cobertura, né? Os times de futebol filiados aí à sua entidade. Você vai acompanhando todas as emoções aí através da FMF TV. Um abraço aí a toda a galera lá na nossa querida Primavera do Leste. Você em Rondonópolis, você que vai, vai nos acompanhando também aí lá na cidade de Barra do Garça, né? Torcendo aí pro Galinho. O Galinho está de volta ano que vem aí lá no Zeca Costa. Com certeza é muito complicado ganhar do time do Araguaia lá dentro do Zeca Costa. Aí Júlio Brasília. Olha só Juliano. Livre, leve e solto. Pede e recebe. Domina. Júlio Brasília. Tá de frente. Aí ele vem ajeita aqui do outro lado aqui com Gabriel Henrique. Pisou dentro da área e o chute toca ali nos jogadores da equipe do time do Araguaia. Sai jogando ali com o Denner. Já tenta essa enfiada de bola ali pro jogador Igor. Olha o Igor Vieira. Tentou ali na velocidade ali com o Judivan. A arbitragem tá dizendo que o Judivan chega com carga faltosa e recebe ali o cartão amarelo na marca de 44 minutos, Igor. A jogada aguda lá pelo lado esquerdo do ataque acabou parando com falta, né? Uma jogada mais dura do atleta primaverense e o cartão bem aplicado ali pelo árbitro da partida, o Rafael Odílio Ramos dos Santos. Já basicamente nesse final de primeiro tempo, né? Vamos ver quanto de acréscimo que vai subir aqui neste restinho de primeiro tempo. De por enquanto 2 a 0 para o Primavera. 2 a 0 vai vencer a equipe do Primavera. Foram dois gols muito rápidos, né? Dois de acréscimos. Portanto, teremos dois minutos de acréscimo. Aí vem essa bola do Odair. Na verdade, era o Igor Vieira que tentava ali o levantamento. Não consegue. Ela vai saindo em linha de lateral. Vem no Vinícius. Minutos finais aí. O time do Araguaia tenta aí. Buscar pelo menos um gol aí para diminuir aí esse resultado. Aí vem novamente ali Vinícius. Igor Vieira. E tome cruzamento do Igor Vieira, tentou ali direto essa bola venenosa. O Rafael Bretas estava um pouco adiantado quando foi, ela já havia passado uma bola venenosa ali do Igor Vieira. Para cara de 2 a 0 na marca de 45 minutos. Iremos até a 47. E aí o Rafael Bretas vem para fazer essa batida da bola sobe de cabeça ali o Matheus Alex, chega Índio. Fica com ela. Tenta sair jogando ali, ele dá uma brecada, volta, recua, novamente busca ali a referência sempre do zagueirão André. De André para Vinícius, de Vinícius para André. Troca passes do time do Araguaia. Aí Gustavo faz o domínio aqui o zagueirão Gustavo da equipe do time do Araguaia, busca aqui pela direita o Índio. Aí o Júnior Marcado pelo Peter ele dá uma limpada, limpa o para-briso, gira a jogada novamente. De André, gira já lá pelo lado esquerdo com Vinícius. Aí Denner. Muito rabiscador, Denner. Tenta levar de vencida ali, chega antes ali, faz o corte ali. O Matheus. Eric de Matheus. Eric para Matheus Alex. Júlio Brasília, domina. É o maestro do time do Primavera ali, o Júlio Brasília. Olha o Juliano. Pediu, recebeu. Fez o overlap. Aí ele vem pro cruzamento. Sobe de cabeça. Essa dupla de ataque ali vai infernizando ali o Matheus Alex e o Gabriel Henrique. Essa bola tocada revolta ali da comissão técnica da equipe do time. Do Primavera. Vai sobrar cartão amarelo ali, meu caro Igor. É, me parece para alguém da comissão técnica, né? Do Primavera houve uma, uma reclamação mais assintosa ali por parte da comissão técnica que pediram uma falta para cima do Matheus Alex e aí o árbitro entendeu como lance normal e acabou aplicando o cartão amarelo ali para alguém do banco de reservas. E eu acho que é, acho que ele acabou o jogo, né? O Rafael trinou o pito, né? Isso. Final de jogo, final de primeiro tempo, Vitória por dois tentos a zero na grande decisão, um resultado. É bastante avantajado. 2x0 no, no primeiro tempo, já, já com certeza vai voltar aí com uma, uma carga mais tranquila. Vamos ver os gols rapidinho aí? Vamos tentar aí. A nossa produção está tentando. Pesou é dentro da grande aí, área. Vem olha levantamento. O olha o Júlio Brasília. Olha o Sensacional. Voltou ah, o rebote. Olha o gol. gol. Gabriel Henrique. Gabriel, gol! Gabriel. pisou dentro visão grande área. Vem levar do Brasil. O Nacional voltou. Olha o gol! É que o Gabriel é fiscal uma bola pra frente. Olha, só, mesa, vaga, olha Brasília, go, o Primavera. pisou dentro da na grande área. o juiz para Brasil. Gol! O excepcional voltou. Rebote. Olha o gol! Gabriel as pernas, Na passada do zagueiro. Olha o Primavera chega faz a passada pra interceptar. A bola acaba passando por baixo do zagueiro do Araguaia e, e aí não tem chance, né? O tiro é de muito perto, é muito próximo. Ele vem olha olha o Júlio Brasília. Né? Brasília. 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 Brasília! Sensacional. Brasília. Olha o, o, o gol. Acho que é o Índio gol! que tenta fechar gol! o chute do Gabriel. Me olha o Júlio sensacional Ele Olha o gol! Ele acerta a finalização precisa, mas o chute do Gabriel foi muito preciso, né? E aí de muito perto, não deu o chute da do Ara, do goleiro do Araguaia. Na sequência houve o segundo gol, o gol do Matheus Alex. Olha, Olha o Primavera. Só. Uma bola Olha o Primavera chegava em passadas largas. No... Gol! O zagueiro do Araguaia a bola encontra gol! o Gabriel. Olha o Primavera. de Barra do Garças. Olha o Primavera chegava em passadas largas. Gol! Gabriel. Olha o Primavera. É Olha o Primavera chegava em passadas largas. Vai... Gol! O zagueiro, a bola bate, bate Olha o Primavera. Olha, o Primavera chegava em passadas largas. É não, não dá para ver. Aqui quem quem tenta fazer a prensada ali. Mas o fato é que o artilheiro é isso, cara. O artilheiro tá na hora certa, no local certo, a bola bate na canela dele e entra. Chegando ao quinto gol marcado, o Alex Matheus chega ao seu quinto gol no Campeonato Mato-grossense da Segunda Divisão e divide a artilharia com o Val Paraíba, por enquanto os dois. Se ninguém marcar nessa segunda etapa, vão dividir a artilharia do campeonato. Uma boa vantagem nesse primeiro tempo, né, Igor? Uma boa vantagem aí, 2 a 0, numa decisão considerável. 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 O Araguaia começou, o Primavera começou melhor, os 10 primeiros minutos de jogo teve a posse de bola, chegava muito com o Judivan pressionando essa linha defensiva do Araguaia na frente da sua área e distribuindo a jogada, a jogada tanto pro Gabriel, tanto pro Matheus, né, que tava infiltrando ali no miolo da zaga. Então, depois disso, o Araguaia teve a bola, teve é, equilibrou a partida. Só que o Primavera é muito forte no contra-ataque, Lacerda. Principalmente com o Gabriel, que inferniza é, esse lado esquerdo do ataque. Ele puxa é, uma jogada mais em profundidade pelo lado esquerdo e aí fica infernizando essa defesa do Araguaia. Principalmente o Índio, que apoia muito é, no ataque. E aí fica sobrecarregado, né? Porque enquanto ele tá atacando lá tem o Gabriel nas costas dele aqui, então esse talvez seja o grande detalhe do contra-ataque do Primavera nesse nesse início do, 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 do jogo no qual o Primavera teve as melhores oportunidades, mas como eu disse na sequência houve esse equilíbrio, mas o Araguaia achou dois gols muito, o Primavera achou dois gols muito muito rápido e aí ficou difícil para o Araguaia reagir na sequência da primeira etapa. Tá aí detalhando aí o nosso comentarista Igor. Ramos, né? o que foi esse primeiro tempo de dois para a equipe do Primavera, largando na frente aí no primeiro tempo, como já disse o próprio Igor, uma grande vantagem, é, uma larga vantagem, literalmente, nesses 45 minutos. Vamos aí, um pequeno break, um pequeno intervalo. Enquanto isso, os coraçãozinhos roxos vão se multiplicando, né? Na tela aqui da FMF TV. E a gente volta daqui a pouquinho. Vamos, é só tempo para a gente tomar uma água, um H2O. Voltamos. Daqui a pouquinho, falando muito mais de futebol dessa grande decisão da segunda divisão. FMF TV, a emoção passa por aqui. Que legal! Voltamos a falar direto aqui do estádio Eurico Gaspar Dutra, nesta tarde de decisão, tarde de decisão da Copa F, da, da, da Copa da Segunda Divisão, mais uma da Federação Mato Grossense de Futebol, levando as emoções do futebol do Mato Grosso. Araguaia e Primavera, 2 a 0, vai vencendo a equipe do Primavera e o técnico Ney Silva vem aí já com mais uma alteração, né? Ele abre mão, me parece que de um volante, né? Um, um volante que. É muito bom na para defender e também para atacar aí o Jean Neves. E vem aí Thiago Teles, é isso mesmo, Igor? Isso, né? A segunda alteração do técnico Ney Silva nessa volta do intervalo. O Thiago Teles camisa 16, para o lugar do Jean, camisa 5. Vamos ver como se comporta nessa alteração do. Nessa segunda alteração do técnico Ney Silva. Começa a rolar a bola já. Estamos em pleno segundo tempo. Juntos vamos a partir de agora levar a emoção. Você vai acompanhar aí todo o segundo tempo aí, para que possamos juntos conhecermos quem será o grande campeão de 2023 da segunda divisão do estadual Mato Grossense. Trabalha a jogada aqui com o André, aí o zagueirão André, bão de bola da equipe do time do Araguaia. Aí o Daíl Júnior trabalha para, pensa ali o capitão, já gira essa jogada ali com o jogador que é Gustavo. O Júnior vai fazer mais ali a referência ali no meio de campo ali já chega ali o Thiago Telles na sua primeira intervenção dá um tapa nela gira toda a jogada aqui com o jogador que é Vinícius aí Denner tenta fazer um dois aqui vai chegar o Tavares que é muito bom jogador aí o camisa número 29 para passar à frente ali ficar com ela o último a chutar a bola é ele Tavares ela chega aqui na referência com o camisa número 9 Matheus Alex chega antes ali André Última a tocar na bola, toca para a linha de lateral. Lateral pertence mais uma vez à equipe do Primavera. Um abraço aí a toda a galera, lá na nossa querida Primavera do Leste. Os coraçãozinhos roxos vão se multiplicando, literalmente, nessa jornada esportiva através da FMF TV. Um abraço mais uma vez a você lá em Barra do Gás, a você em todo o estado do Mato Grosso, no Brasil e no mundo, nos acompanhando aí através da tela da FMF TV. Trabalha a jogada ali com o André de André para Gustavo. Faz o giro numa jogada meio perigosa. Aí Thiago tenta bater na bola, busca ali a jogada com Walter Bala. Faz o rodopio. Chega antes, faz o corte ali o jogador Matheus. Na verdade, é o Jordan insiste ali os jogadores da equipe do time do Araguaia. Chega ali o Índio. O último a tocar na bola, na verdade, é o jogador da equipe do time do Primavera. Lateral pertence ao Araguaia, que tem pressa. Já foi cobrado. Perde por dois tentos a zero. São os primeiros minutos, já ultrapassamos a marca de um minuto, chegamos chegamos aí praticamente na marca de dois minutos. Aqui Vinícius. Pede, recebe, trabalha a jogada novamente ali com o seu companheiro, o zagueiro André. De André para Gustavo. A gente nota, daqui a pouquinho o Igor fala, mas a gente nota que o Araguaia já adianta mais as suas linhas. Aqui vem gira a jogada aqui com o jogador que é Vinícius. Marcado de perto aqui pelo Juliano, chega Tavares. Começa a aparecer o bom jogador Tavares. É isso mesmo, Igor. Daqui a pouquinho o Igor já vem trazendo aí essas primeiras informações para vocês internautas que nos acompanham aí praticamente em todo o nosso planeta Terra. Você vai acompanhando a decisão de 2023 da segunda divisão do Mato Grossense, que tivemos 10 agremiações que deram a largada e aí chegaram Araguaia e Primavera. O Araguaia é invicto né, até agora na competição, perde por 2 a 0. Olha o Denner, faz o um giro ali para Valparaíba. Muito bem marcado, mas aí o Rafael Dílio já marca ali uma falta. Pertence à equipe do Araguaia. Na marca de três minutos, o Araguaia vai chegando, meu caro Igor. Precisa, né? Precisa, nesse início do segundo tempo, de alguma maneira, achar um gol para tentar entrar de novo no jogo. né? O 2 a 0 para o Primavera está muito confortável para o time primaverense nessa conquista de por enquanto o título do Campeonato Mato Grossense da segunda divisão. Mas o Araguaia tem força, tem bola para poder buscar. Mas para isso, precisa fazer um gol o mais rápido possível. Verdade. Aqui tem uma falta, pertence à equipe do time do Araguaia. Toda a torcida Barra Garcense aí para o jogador Odair Júnior, da equipe do time do Araguaia. Um, dois, três, quatro jogadores postados na muralha humana. Se ajeita ali o Odair Júnior. No centro do gol ali, o Rafael Bletas, da equipe do time do Primavera. Vai ser autorizado. Aí um chute forte toca ali na muralha humana, essa bola levantada, volta ali no Val Paraíba. E aí, em cima do lance, essa bola toca no braço do jogador do Primavera e o árbitro Rafael Dírio não teve dúvida, senão não apontar a marca da cal e é penalidade máxima. Chegou, chegou, chegando literalmente o time do Araguaia e tem a grande oportunidade de diminuir aí o marcador. Me ajuda Igor. A gente vai ver no replay, olha só, a finalização do Val. E a bola toca no braço do Jordan, né? É, é, ele a, acaba abrindo, o braço, abrindo né? o braço ali e o árbitro em cima do lance acabou assinalando o pênalti. E um pênalti que, rapaz, olha o índio. Foi ali contido pelo Juliano. É, eu acho que o índio não gostou de alguma coisa ali, né? Saiu bravo toda a vida o lateral do Araguai. O fato é, Lacerda. Que o pênalti pode repor o Araguaia de novo na partida. Eu dizia antes da cobrança da falta: que precisava achar um gol o mais rápido possível para entrar no jogo. O artilheiro Val Paraíba tem a chance de colocar o Araguaia novamente na partida. Tá Val Paraíba, jeito um dos artilheiros do campeonato da segunda divisão. Dá aquela respirada, o Igor falava na marca de cinco minutos. Autorizado o Val Paraíba, correu, bateu. Gol! Gol! do Araguaia, é do Artilheiro Val Paraíba, bate forte no centro do gol. Você vai acompanhando no replay com raiva, com determinação e diminui na marca de cinco minutos. O Igor falava, vai botar lenha na fogueira do jogo. Dois a 1 um, vai vencer no Primavera. E tem tudo para que possamos ter um segundo tempo eletrizante, meu caro, meu caro Igor Vinícius Ramos. É. E que cobrança do Val, né? Rapaz, bateu com força, com raiva. E aí, sem chance de defesa para o goleiro Rafael Bretas, a gente é, reviu no, no replay ali, né? É, a cobrança, a finalização. E esse é o famoso pênalti. É a gente vê agora uma, uma pequena confusão por ali né mas só só ressaltando o gol do do do, do Valparaíba é a cobrança de pênalti de segurança né Lacerdão é um forte essa é a palavra é o pênalti de segurança ele bate forte na bola no centro do gol o Rafael Bretas escolheu um lado só que nem se ele tivesse não no meio jeito. da meta talvez não desce para o goleiro do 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 Primavera mas volta de novo para o jogo Araguaia no gol do centroavante, que o artilheiro do campeonato que chega ao seu sexto gol, repõe o Araguaia no jogo e ele retoma a artilharia do campeonato mato-grossense da segunda divisão. Lembrei do Serradão, rapaz. Lá tem um garoto também que bateu forte, rapaz, em cima do Thales, né? Não deu pro Thales ganhou umas cocas, né, rapaz? É perfeita a cobrança do Val Paraíba. 2x1 um diminui. Não, ah, você, era... você se lembrou, né? Ah, me lembrei, foi com categoria. <laughs> ah, tá é, tirando. É. Né? Não... Será? Será, Thales, né Um abraço aí aos nossos amigos nos acompanhando. 2 a 1 um, vai vencendo a equipe do time do Primavera. O jogo fica eletrizante. Com certeza vai. Fortes emoções vamos ter aí. Só é o... os primeiros minutos, né? Chegamos na marca de 7 minutos. E aí se assanha a torcida do time do Araguaia. E aí, a galera acabou jogando ali um copo, mas isso aí é né, já passou, né? o árbitro já chegou ali, chamou a atenção, tá tudo ok. Espeta essa bola aqui com o Denner, Muito rápido, entrou bem na partida. Lá vem Denner, marcado ali pelo Tavares. Chega antes para tocar na bola ali, o Tavares joga para a linha de fundo, aí escanteio. Pressão da equipe do time do Araguaia. Vai se ajeitando ali o Igor Vieira para fazer a cobrança. Chegamos na marca de 7 minutos, estamos chegando na marca de 8. A torcida do Primavera se assanha aqui no estádio do Trinha. Tenta incentivar o seu time. Agora sim, Igor Vieira. Essa bola vai viajando, toma posicionamento. Chega o Matheus, voltou o rebote. Olha só, vai pintar o gol! Chega antes ali, acaba se atrapalhando ali o ataque da equipe do time do Araguaia. Pressão do time barra garcense. Já busca ali o jogador da equipe do time o Índio. Praticamente um dos últimos jogadores aqui, ele recua essa jogada até o Vinícius Cima. Tenta achar espaço aí o time do Araguaia. 2 a 1 um. vai vencendo o Primavera. A torcida do Araguaia também se manifesta aqui no estádio do Trinha. Dá a resposta aqui o time roxo do Primavera. Trabalha a jogada novamente. André, marcado de perto ali pelo centroavante, Matheus Alex. Comete falta, tem falta, pertence a equipe do time do Araguaia, sai jogando ali com Gustavo. De Gustavo já espeta essa jogada ali pela direita com o Índio. Vem ali com o Thiago, Thiago Teles. Essa bola acaba saindo, o arbitragem está dizendo que a saída de bola pertence à equipe do Primavera. Primeiro jogo lá também tudo igual, 1 um a 1, um, né? E a, o time do Primavera que vencia por 1 um a 0, o Araguaia foi buscar o um empate. E aqui, dois a 0, vencia a equipe do Primavera, já está dois a 1. Um. Na marca de nove minutos. Já já o Igor vem trazendo mais internatas aí pra gente. Que com certeza vai nos ajudando a fazer essa grande transmissão nesta tarde de sábado. Olha o Tavares, Pede e recebe. Muito bom jogador aí, o camisa 29. Júlio Brasília. Na habilidade ele tenta levar. Chega antes ali o Igor Vieira. Começa a aparecer o bom futebol do bom camisa 10 Igor Vieira. Faz um dois ali com o Val Paraíba. Muito forte ali o Val Paraíba. Na marcação também chega ali o Matheus Henrique. Vem lançamento. Busca Denner. Se pegar, vai ficar na boa Denner. Chega antes ali o Júlio Aos trancos e barranco, o Denner tenta levando. Chega Juliano. Passa a frente. Fica com ela. Tenta sair jogando. Júlio Brasília. O jogo ganha em dramaticidade. O jogo fica eletrizante. Segundo tempo de. Decisão da segunda divisão do Mato Grossense. Juliano, você acompanha através da, da tela da FMF TV. Chega antes ali para fazer o corte ali o Thiago Teles. Essa bola ganha, viaja, tenta ali o Pita, não consegue, vem, sobra pro Índio. Em velocidade vem o bom Ala Índio. Olha que velocidade aí, ele vem pro cruzamento, chega ali mateus para fazer ali o Matheus Eric, para fazer ali o corte. Chega o Jorda, domina bonito ali o Júlio Brasília. Na referência, ele literalmente chamou a falta. Aí chamando, ela veio. Falta pertence à equipe do Primavera. Chegamos na marca de 10 minutos. Justo para cara, meu caro Igor Vinícius Ramos. É, o Araguaia começou bem a segunda etapa, né? É, e, e teve a oportunidade de voltar para o jogo e acabou concretizando essa vantagem, essa oportunidade e diminuindo a vantagem do Primavera com o gol do Val Paraíba. É, e não tem muito para onde correr, Lacerda. O time do Araguaia precisa atacar, precisa pressionar, porque o Primavera tá bem postado nas suas duas linhas é, que fecham ali na, na intermediária. Principalmente a, a partida que o Matheus e o Jordan faz no miolo da zaga, vale destacar isso, né? Então chegou na bola parada, no pênalti cobrado pelo, pelo Valparaíba. E agora vamos ver como o Primavera reage no contra-ataque, principalmente. Com esse jogador aqui, o Juliano, que volta para recompor, eu chamei a atenção na primeira etapa, é um jogador surpresa, que pega essa bola do campo defensivo e consegue fazer os lançamentos, tanto para o Matheus, tanto é, para o Gabriel, na velocidade. Fortes emoções, com certeza, teremos aí para este segundo tempo. Olha o Val, marcado de perto ali pelo Grandalhão Jorda, e tome lançamento, lá vem Gabriel Henrique. Olha a velocidade do Gabriel Henrique, espetou, Matheus Alex, corre muito, é um verdadeiro papalégo ali o Matheus Alex, gira essa jogada ali com o capitão Júlio Brasília, aí ele dá uma cadenciada no jogo, pé de calma, pé de tranquilidade, ele vem descendo aqui, praticamente recua até aqui o jogador Matheus Eric que dá um tapa, busca Rafael Letas. Agora ela acerta. o detalhe, é, eu, nós acabamos de destacar, Sobre essa jogada em profundidade com o Matheus no lado esquerdo e a bola enfiada pro. Aliás, pro, pro Gabriel no lado esquerdo e a bola enfiada pro Matheus. Foi isso que, que aconteceu agora, né? Só que o Matheus não conseguiu ter o domínio. E se ele domina fatalmente, ele tem a chance de fazer o terceiro gol do Primavera. É bem solto o time do Primavera, né? Bem consciente, né? No que tá fazendo. Aí pita. Busca a jogada novamente. Estreita essa bola até o Rafael Bretas. Dá uma embaixadinha. E dá um tibu nela. Essa bola sobe, ganha. Viaja aqui, vai chegar aqui com o Vinícius. Recua até o seu xará Vinícius em cima. E aí, meio sem jeito, uma, o Vinícius acaba chutando para a linha de lateral. Sem pressa nenhuma vem ali o Júlio Brasília. Para fazer ali a cobrança. Busca ali o Tavares. Aí o marcado pelo Denis. O Tavares, que, que é muito bom jogador também. Essa bola acaba tocando ali, vai ficar com o Vinícius. O Daí, o Júnior. Marcado de perto pelo Tavares, ele gira, busca Gustavo Zagueirão da equipe do time do Araguaia, que já espeta lá na direita ali com o Índio. Em velocidade vem ali o bom Ala Índio da equipe do time do Araguaia. Tenta tocar ali no jogador Walter Bala, ali chega antes ali o Jorda, faz o 4 mais uma vez. E como o Igor falava, vem novamente desenhando ali o time do Primavera. Vai ser a tônica do jogo. Matheus Alex vai encarar ali a marcação do zagueirão Gustavo, da equipe do time do Araguaia. Ele gira de um lado, gira do outro, busca ali a experiência do Júlio Brasília. Dá uma limpada no para Olha o Júlio. Cadencei o jogo com inteligência. Ele toca ali na perna do jogador índio e ganha o lateral. Muito bom jogador, o camisa número 10 do Júlio Brasília, hein? experiência, é um cara que cadenceia o jogo pelo lado do Primavera lateral pertence mais uma vez à equipe roxa do Primavera já busca ali o Juliano mais um dois lá com John K Emerson, essa bola levantada, olha só ela passa por todo mundo, olha só podia fazer o gol, bate bate Vinícius cima. o Igor alertava falava e é mais ou menos isso que vai ser a tônica do jogo Matheus, Alex, Gabriel, Henrique, puxa ali, desta vez desperdiçar ali uma grande oportunidade, Vinícius. E olha só, o detalhe do lance é que o Matheus ele consegue subir no meio dos dois zagueiros, só que ele não consegue golpear de cabeça, né? Ele acaba raspando, mas não foi o suficiente para poder dar a direção é... a bola dar direção ao gol do Gabriel. Do, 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 do Vinícius, perdão. Mas chegou de novo perigosamente, né? O Araguaia não tem outra saída, Lacerda. Ele vai precisar atacar, vai precisar se expor defensivamente, porque ele precisa correr atrás do resultado. Então o contra-ataque fica a mercê pro, pro Gabriel. No, no, no lado esquerdo, que é sempre muito perigoso. Ali tenta o domínio ali, o índio. Ele recua essa bola até o jogador Gustavo Zagueirão, da equipe do time do Araguaia. Já espeta aqui com o André. Agora sim já ultrapassa a linha de visual do gramado André. Igor, olha que jogada do Igor Vieira. Já limpou o para-brisa, já levou de vencida ali o Judivan. Tentava o toque, vem ali no Denner. Chega firme, forte ali. Na marcação pita pra fazer ali a última tocar na bola. A lateral pertence mais uma vez à equipe do Araguaia. 2 a 1 vai vencendo o Primavera. Aí André faz o domínio, gira a jogada lá do outro lado ali com o Gustavo, trabalha a jogada ali o zagueirão já busca Lá do outro lado ali o Bom Ala Índio. Ali o Walter Bala gira. Novamente ali com o Índio. Ajeita a jogada aqui no meio de campo com o Odail Júnior. Tenta ali o jogador. Tiago Teles. Olha o chute. Uma pancada ali do Odaíl. o Odail Júnior que pegou firme na bola. Era... O Rafael Brenta joga para a linha de fundo. É escanteio. Vai chegando o do time, do Ara... do time do Araguaia. É novo esquinado, já vai se apresentando ele. Aí o Igor Vieira se ajeita para fazer a cobrança. Essa bola com certeza vai viajar praticamente todo o time do Primavera dentro da grande área, essa bola levantada. Última a tocar ali o pequeno baixinho, mais bom pita da equipe do time do Primavera. A lateral pertence à equipe do Araguaia, que insiste, persiste. Busca a jogada de referência mais uma vez lá do outro lado ali com Walter Bala Índio. André Gira a jogada aqui na esquerda, agora com Vinícius. Já trabalha aqui com o Igor Vieira. Vai encarar a marcação, Denner. Olha o Denner. Rabiscador aí, o bom jogador Denner. Dá um tapa nela, busca ali. Vinícius, de Vinícius pro Igor. Val paraíba. Aí olha o artilheiro. Chega ali o Júlio Brasília. Que categoria. Joga com elegância o Júlio Brasília. voltou no Val. Mandou um chute forte. E o Júlio Brasília fica na bronca com o Rafael Dília. Pedindo ali uma marcação de falta. Ele vai aos berros, agora o Rafael Dílio chega ali e enquadra ele, né? Chegou, já deu, já é. Ficou caladinho ali o Júlio Brasília. 2 é. a 1 um. vai vencendo o time do Primavera. Me é. ajuda, Igor. É, nós não vimos aqui na imagem, né? Mas fora aqui da, da imagem, o, o Júlio deu uma bronca no Rafael e o Rafael deu outra bronca no Júlio, né? Mas é da bola. Agora, é, essa é a característica do Júlio, né? Ele retém muito a bola, é um jogador que cadencia. Para, pensa, olha, analisa para quem tocar e, e às vezes ele acaba perdendo o time, né? E aí acaba perdendo a bola na frente da área, como foi, mas ele reclamou de falta, o árbitro não entendeu assim. Lance que segue: 2x1 um, vence o Primavera. 2 a 1 um vai vencendo o Primavera, enquanto isso o Araguaia tenta aí cadenciar o jogo. Praticamente já finalzinho de tarde, crepúsculo de final de tarde aqui na nossa querida capital do Mato Grosso, a Cidade Verde. Trabalha a jogada lá com o Walter Bala. Ele consegue ganhar. Olha o Walter Bala que é muito rápido. Já entrou dentro da grande área. Ele vem pro cruzamento. Chega Matheus Eric para fazer o corte. Sobe de cabeça. Agora com falta. Chega ali o Denner. Comete falta para cima do jogador da equipe do time do Primavera. Que fica se contorcendo em dores, né? E já já tem modificação também do técnico Bruno Teixeira, meu caro Igor Vinícius Ramos. Isso vem aí o Marreta. Marreta, camisa número 22, nós não vemos é, na tela agora da FMF TV, mas está aqui na beira do gramado para poder entrar no jogo. Camisa número 22, o Marreta. Vamos ver quem é que vai sair na equipe do Primavera. É a primeira alteração. Quem tá saindo é o Gabriel, viu? Gabriel Henrique, camisa número 11. Vai deixando o gramado. Muito aplaudido, aliás, é, o Gabriel, autor de um dos gols. De, de por enquanto a vitória primaverense por 2 a 1 um. Primeiro gol do Primavera, né? assinalado pelo Gabriel. Está saindo o 11 e entrando o 22. Marreta, a primeira alteração do técnico Bruno Teixeira. Chegamos na marca de 19 minutos. Você vai acompanhando ao Vivaço para todo o planeta Terra, através da FMF TV. Mais uma da Federação Mato Grossense de Futebol e todo o seu staff, né? Levando até você as emoções do Campeonato Mato-grossense. E os nossos internautas aí, Igor. Bola parada, é hora de você bater um papo, papiar aí com a galera. Qual que é o panorama? Eu peço até perdão porque às vezes é muita gente, né, e nós não conseguimos falar o nome de todo mundo. Mas tá aqui, o Gabriel Gelati, o Thiago Eloy Willas Vilela, Adriana Furtado, Alface tem até um alface aqui. A Lívia Amorim, a Ana Cássia. É, e tá torcendo pro Marreta. Diz que agora vai sair o gol do Marreta. A Ana Cássia tá dizendo aqui. A Priscila Ribeiro, a Ana Vidal. Todo mundo aqui na torcida do Primavera, Lacerda. Você falava no Marreta, olha ele aí já. Na primeira dele já, nesse começo de jogo. Aí vem Tavares. Já limpou de um lado, do outro. Chega ali o Gustavo, faz o corte. Ela vem novamente ali no Matheus Alex, que... Perturba uma barbaridade ali dentro da grande área. Vem cruzamento. Vinícius em cima. Faz o corte. Chega estufa o pé ali o Vinícius. Busca aqui o rápido Denner. Olha o Denner. Marcado aqui pelo Judivan. Não aparece muito no jogo o Judivan, mas é um cão de guarda literalmente da equipe do time do Primavera. O, Daí, o Júnior. Igor Vieira. Trabalha jogado os jogadores da equipe do time do Araguaia. Aí o Índio. Walter Bala índio novamente pede e recebe marcado de perto ali pelo pito, ele tenta chutar, essa bola toca ali, chega ali no jogador que é Thiago Teles que recua a jogada até Gustavo de Gustavo com o André. Acaba perdendo o tempo da bola, mas mesmo assim consegue buscar aqui o Denner, Trabalha a jogada novamente com o Dair. Aí o Dair Júnior tentava ali a passada, acaba desperdiçando ali, o Val Paraíba vem pra cima ali do Rafael Bretas. Pra cá continua 2x1, um, vai vencendo a equipe do Primavera. Sai jogando ali o goleirão Rafael Bretas com o Jorda. E tome bola pra frente. Como já disse, o próprio Hugo vai ser a tônica do jogo. Ali o Vinícius Cima chega, afasta o perigo parcialmente. Já já vem mais uma alteração. Vem aí o camisa número 21 da equipe do Araguaia. Isso, camisa número 21, que é o Matheus Gomes, né? Matheus Gomes, camisa número 21, tá saindo camisa 7, o Walter Bala. Walter Bala 7 saiu, entrando o Matheus Gomes. Vamos ver como que o, o Matheus entra nessa estrutura tática do Araguaia, né? Porque a equipe vai precisar cada vez mais fazer essa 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 linha, né? afastar a linha do do primavera mais para perto da sua área vamos ver como o Matheus Mateus entra né se ele entra aqui no meio do campo mais ofensivamente ou se ele vem para o lado do campo aonde o Walter Bala estava jogando eu acho que ele vai mais pelo lado do campo né que é sua característica aí do Matheus, Matheus Gomes ou Mateuzinho como queira né é muito rápido né dois, dois pontos bastante ofensivos, né tanto o Denner como também o Mateus o Mateuzinho como queira retoma, olha o Derner tentava fazer a passada ali, chega ali o Júlio Brasília, acaba cometendo falta pra cima do jogador do time do Araguaia você vai acompanhando tudo isso ao vivaço, através da tela da FMF TV, o Daí o Júnior tá de frente, aí ele vem pro chute tentando o chute de fora da área não consegue o êxito ela vai se perdendo pra linha de fundo, é só tiro de volta, pra cara de 2 a 1. Um, chegamos na marca de 23 e três minutos um abraço aí aos nossos amigos que nos acompanham aí em todo o estado do Mato Grosso. Um abraço a galera lá em Poconé, também marcando presença. Obrigado pela audiência. Um abraço aí a galera da diretoria do PEC, né? O cavalo pantaneiro. E precisa voltar novamente, né? A ser protagonista aí, o nosso querido PEC. Aí, Vinícius. Olha a velocidade do Denner. Ali a briga é boa, né? O Denner de um lado, do outro lado o Tavares. Passa a frente o Tavares. Chega ali o Marreta. O Marreta costuma jogar com a número 27. Hoje está jogando com a número 22. Aí Gustavo pede de domina. Marcado pelo Juliano. Aí a jogada do Gustavo quase que se atrapalha. Chega índio. É pressão do time do Araguaia. 24 minutos. Aí o Matheus. Olha o Matheus Gomes ou o Mateuzinho como queira. Toca ali no pé, nos pés do John K. Emerson. Lateral, mais uma vez, pertence à equipe do Araguaia. Toca Índio. O Júnior bem no jogo. Gira a jogada aqui pelo lado esquerdo aqui com Vinícius. Denner. pede e recebe. É a tônica do jogo também aqui desse lado esquerdo aqui com o Denner e o Tavares na marcação. Aí o Igor. Na sua jogada. Uma perna esquerda, ele gira a jogada lá do outro lado. Já busca ali o índio lá pela direita. Matheus aí é o Mateuzinho. Vem o Mateuzinho. Já biscou de um lado, do outro. Ele já pisou na grande área. Chega antes ali o Jordan. Pra fazer o corte e despachar essa bola. Volta novamente com o time do Araguaia. Pressão do time Barra Garcense. Olha o índio. Dentro do levantamento o Denner. Ali, juntamente com o Tavares. Acaba a arbitragem não dando ali. Muita importância, nós dois se empurraram. Vida que segue, chegamos na marca de 25 minutos. O jogo ganha em dramaticidade. O jogo fica eletrizante. Já praticamente final de tarde aqui em toda a nossa grande Cuiabá, a capital do estado do Mato Grosso. Aí no detalhe aparece o Rafael Bretas e tome bola pra frente. Ali o Daio Júnior bem no jogo. Aí o Val. Olha o Val Paraíba. Ali dois tanques, né? De um lado Jorda, do outro lado o Val Paraíba. Não tenta o domínio ali o Gustavo. Ela vem no Marreta. Olha o Marreta. Mandou um petardo. Que golaço! Gol! Acertou uma pancada de fora da área. Um verdadeiro tomahawk Um bing de Plactas, um como queira. Você acompanha no detalhe no replay, chute forte. E aí ela ganha velocidade e acaba morrendo no ângulo do goleirão Vinícius que nada pôde fazer. E o Marreta saiu comemorando para tudo quanto é lado. Tirou a camisa. Recebe o cartão amarelo por isso. Enquanto o técnico Ney Silva vem novamente tentar mudar o time. 3 a 1 na grande decisão. Que golaço, meu caro Igor Ramos. E coloca golaço nisso, viu, Lacerda? Um chute de rara felicidade do Marreta. E perdoe-me o trocadilho, né? Uma marretada de perna direita. A bola foi na gaveta do goleiro do Araguaia, do, do Vinícius, que não teve chances, né? Nenhuma de defesa. E a bola entrou no ângulo do goleiro do Araguaia, fazendo o terceiro gol do Primavera, que vai garantindo o título inédito na história do clube, né? Pouco mais de um ano de existência. E o gigante roxo vai conquistando seu primeiro troféu e vai colocando esse troféu importantíssimo na galeria. Golaço do Marreta que coloca agora uma mão e meia na taça o time do Primavera na segunda divisão edição 2023 da Serda. Enquanto isso, o técnico Ney Silva vem aí com duas alterações, né? Vem aí o camisa 17 e o camisa 9, né? Saíram aí o Odail Júnior e também o Igor Vieira, né? Ele tira dois jogadores ali do meio de campo e põe gente nova, com sangue isso. novo aí. É isso mesmo, Igor? Isso. O Gustavo, camisa 9, e também o Evandro, camisa número 17. O Gustavo, Gustavo 9 e Evandro 17 é, são as novas atrações pelo lado do time do Araguaia. Que agora fica mais difícil, né? Uma reação. A hora que o Araguaia estava tentando pressionar, tomou um gol num chute de rara felicidade do Marreta, né, Lacerda? Um chute. Se ele tentar mais três vezes dessa, dificilmente ele vai acertar uma dessa na gaveta. Fica e a bem próximo mesmo, Primavera, do título. E a torcedora aí que profetizou o gol do Marreta, né? Verdade, né? Bem lembrado, viu, Lacerda? É, Há poucos instantes nós estávamos aí bem lembrado. nos comentários aí com o nosso. Do rico, chat aqui, do né? Chat e a torcedora falava que uma reta ia entrar no jogo e ia fazer o e que golaço hein? quem que é a torcedora manda no chat aqui pra gente eu vou mandar um abraço para ela agora com merece com... né merece merece tanta gente aqui no nosso chat então não vou me lembrar quem é que falou mas tivemos uma profeta na transmissão verdade aqui Val Paraíba olha o Val olha o Dene essa bola passa por pelo Dene ali uma boa jogada do Val Paraíba retoma novamente ali os jogadores da equipe do time do primavera André Olha o André. Não tem outra alternativa. Chega antes ali o Tavares. Faz o corte, volta no André. Busca aqui o jogador camisa número 9 aqui, o jogador Gustavo. Gira a jogada com o Evandro. O árbitro já havia paralisado, marcado ali uma, uma falta, ou na verdade é só atendimento ali do jogador da equipe do time do Primavera. 30 minutos, meu caro Igor Vinícius. Olha só a torcida roxa que deslocou até de primavera, 240 quilômetros, e está presente, invadir o Dutra nesta tarde, meu caro Vinícius. Uma bonita festa do torcedor do Primavera que faz a festa aqui no Dutrinha e de forma merecida, né? De forma merecida é, debutando no Campeonato Mato-Grossense da Segunda Divisão, apenas os, o primeiro ano da equipe é, do Primavera na elite, né? Então parabenizar toda a diretoria, o presidente é, do Primavera que é o Bruno, né? Ele que está à frente dessa equipe, de toda a comissão técnica que tem. Feito um grande trabalho e vai merecendo nesse momento levar o título do Campeonato Mato Grossense da segunda divisão. E o Araguaia não está morto, Lacerda. É, voltou para o jogo no gol do Valparaíba, só que acabou tomando um balde de água fria no gol do Marreta. Vamos ver se o Araguaia tem forças para poder buscar o resultado. Verdade. E mais uma vez a gente parabeniza e agradece, né? Lá na nossa querida Cáceres, né? O projeto Toque de Letra. É lá na Vila Aparecida que começou com o nosso Bruno Teixeira e aí o seu filho ilustre, né? O nosso professor Bruno hoje feliz da vida, né? Conseguindo aí esse título inédito para ele na sua carreira com 37 anos e o projeto Toque de Letra lá num telão acompanhando aí com certeza a grande decisão aí do time do Primavera torcendo aí pelo professor Bruno Teixeira. Um abraço aí a todos os alunos, é né? toda a rapaziada aí que está nos acompanhando através de tela grande aí, lá na nossa, no nosso querido projeto Toque de Letra, lá em Vila Aparecidas. Sintam-se abraçados. Aí vem escanteio. Essa bola viaja, passa por todo mundo. Vai voltar no Índio, ele pega bem na bola. Ô Índio, desta feita não consegue pegar bem na bola, ela sai longe do gol do goleirão Rafael Bretas. E olha o detalhe dos torcedores aí do Primavera. É, a galera feliz da vida, Igor. Muita gente bonita, né? É nesta tarde aqui no estádio Eurico Gaspar Dutra comemorando aí, não vou dizer ainda que o título, mas praticamente com a mão na taça, Igor. Dá um passo importante, né? Um passo importante. É, mas vale ressaltar a reestruturação do Araguaia voltando à segunda divisão, conseguindo o acesso que talvez seja o mais importante disso tudo, seja o acesso. Sem dúvida. Né? Jogar a elite do futebol mato-grossense do ano que vem. O título ele é só é a consequência de um bom trabalho. Não significa que se o Araguaia não vencer hoje aqui, é que ele não fez um bom trabalho. Mas é que o Primavera também fez um ótimo trabalho. O Araguaia chegou invicto à decisão, vale ressaltar, está perdendo seu primeiro jogo. E final é assim, Lacerda. O primeiro jogo terminou empatado e hoje, nos detalhes, o Araguaia está con tá conquistando o título. Um detalhe de um lançamento preciso para o Alex Mateus dividir a bola e, num lance de sorte, fazer o gol num chute de rara felicidade do Barreta colocar na gaveta e, e esse é um detalhe que, que a partida traz, né? E o Primavera, nesse momento, conseguiu, né? É, ser feliz, melhor, e, e ser feliz e melhor nesses detalhes por enquanto conquistando o título. Tá aí, o nosso Igor Vinícius Ramos, detalhando para você. Precisamente, é isso mesmo. E na indecisão tem que ser muito reativo, né? E vem cruzamento. Chega ali o Zagueirão Jordan fazendo uma partida, na verdade, ali na verdade os dois parecem, parece é o Matheus Eric, né, que também faz uma, os dois zagueiros, que partida faz aí a dupla, Matheus Eric e o Jorda fazendo uma grande decisão nesta, já tarde, praticamente noite aqui na nossa querida capital do Mato Grosso, cidade de Cuiabá. Essa bola vai viajando, passa por todo mundo, chega antes ali, faz o corte, o Primavera, mais solto no jogo, vem novamente o contra-ataque. Olha a velocidade do Juliano. O Matheus pede desesperadamente aqui do outro lado. Ele dá uma cadenciada no jogo. Tenta ali a referência do seu companheiro, não consegue. Essa bola vai saindo e o Tavares pede ajuda da torcida. A torcida vai junto. A torcida vai junto na marca de 34 minutos. A torcida essa que viajou cerca de 220, 240 quilômetros de Primavera até a capital e invadiu literalmente aqui o bairro do Porto nesta tarde, já noite de sábado, para acompanhar o time do, do seu coração. Ali uma pequena demora na cobrança, o Rafael vai autorizar e a torcida vai junto. Muita demora na cobrança de escanteio. Agora sim, cobra curtinho. Rente a linha de lateral, chega Índio para fazer o corte ali, o último a tocar na bola. Lateral pertence à equipe do Primavera, vence por três tentos a um. E o Igor foi muito feliz no seu comentário, mais ou menos isso mesmo, né, pai? O Primavera que foi bem reativo né, nessa decisão, consegue aí três gols. E no momento onde era melhor o Araguaia, o Marreta acertou um pombo sem asa, rapaz. Né? Uma marretada, liga-se de passagem. Alô, você, Igor. Adriana Furtado tá aqui no chat, ela que profetizou o gol do Marreta. É, e Adriana. me parece. Me parece que deve ser a esposa do Marreta, viu? Se não for. Me perdoe, Marreta, mas pelo menos ela deu um alô aqui pro Marreta. Aqui, é, é, falando do gol, profetizando o gol do camisa número 22 do Primavera, que por enquanto vai dando o título pro gigante roxo. Ajuda nós aí, como que é o nome dela? Ana Furtado, é isso? Ajuda nós aí, Ana! Manda os números aí da. Loto Fácil, né? <laughs> Obrigado, mano. Brincadeira. Mas manda parte. no privado, meu. Manda viu? no privado, exatamente. <laughs> Porque senão todo mundo vai saber do número, vamos ter que dividir muita gente. Verdade. Aqui chega, olha só, o chute! O Evandro mandou ali um tirambaço. É a é Adriana, né? Não, Adriana. É Ana. Isso, Adriana Furtado. Ô, Adriana, Portado. Portado. O Adriana é, acho que não tem como no privado aqui no chat, né? Mas se mandar tem o mesmo. número do. <laughs> Da, da Loto Fácil, aí vamos ter que dividir muita gente. Com muita né? gente. <laughs> Mas o fato é que ela profetizou o gol do Marreta. Por enquanto, vai, vai dando o, o título, né? O título inédito pro, pro Primavera. O Caçolinha do Mato Grossense tá de volta aí novamente para 2024 disputar aí a elite do futebol do Mato Grosso. E a, a conversa de bastidores, nós estivemos no primeiro jogo, né, Igor? É, contra a equipe do sinop eu tive a oportunidade de voltar novamente a primavera domingo passado e a conversa com muita gente né a gente bateu um papo com vários torcedores é para que o primavera já pudesse vir aí na Copa Fmf né para tentar aí um dos meios mais próximos para chegar aí à Copa do Brasil mas ainda depende de muito de muita coisa ainda lá para ser construído ali a reforma do estádio e com a, a palavra aí, os né, políticos da cidade, né? Ô Lacerda, Diz aí. Eu, é, eu preciso fazer uma retificação, né? Porque senão o Marreta vai apanhar em casa. Sim. <laughs> eu acho que é a Priscila que é a esposa do Marreta, tá? Ah. É porque tem muita gente no chat aqui, vão passando e a gente São se perde. Né? Né? A certeza. gente se perde aqui com os torcedores aqui. O fato é que... A esposa do Marreta já, li... já, já entrou já, no chão. Né? Já, já, já. <laughs> tá. é <laughs> Me porque... ajuda aí, mano. É, porque senão o Marreta vai ter que se explicar. Mas o fato é que foi profetizado o gol do Marreta. E por enquanto é o gol do título o do Primavera. Marreta, o Marreta é um craque, né? Com certeza muitos adeptos, muitos torcedores lá de Primavera que gostam aí do futebol do Marreta. E o Rafael Bletas. 3x1. Decisão vai dando Primavera. Primavera vai... Colocando aí a mão na traça. Lá do outro lado ali, o Mateuzinho. E os torcedores do Primavera estão aqui. Bem rente, né? A cabine é, de imprensa aqui, que dá aqui ó, acesso à TV FMF. Muitas crianças, muita gente jovens, torcendo aí pro time roxo. Uma garotinha aqui simpática aqui, dando um chauzinho aqui pro nosso querido Igor. Lá vem Val Paraíba. Já pisou dentro da grande área. Ali a briga de, de gente grande, né? Dois tanques, né? <laughs> e aí. O Jordan acaba tocando para linha de fundo, é escanteio. Chegamos na marca de 39 minutos. É, a garotinha continua aqui. Encantou com o nosso querido Igor Vinícius Ramos, né? Toda de roxo. Sobe de cabeça, passa por todo mundo, ela vem a chegar aqui no, no rápido Denner. Entrou ali marcado pelo marreta. Essa bola sobra ali para o camisa 16, Thiago Teles. Vem aqui, não desiste o time do Araguaia. Bola levantada, chega mais uma vez o Jorda, que partida faz o Jorda. Ali Tiago Teles Sobe de cabeça novamente, Jorda, afasta o perigo, ela chega ali no Júlio Brasília. Insiste novamente aí o time do Araguaia, Evandro. E os torcedores do Araguaia, é, chegando aqui, nos dando aqui a nos cumprimentando, né? Já torcendo aí. Comemorando o título. Olha só o contra-ataque. Matheus Alex. Ele para ali na frente do zagueirão André. Praticamente sozinho. Ele gira de um lado, do outro. Muito valente ali o Matheus Alex. Chega antes ali para fazer o corte. Tiago Teles. Sai jogando o time do Araguaia. O Araguaia vai para cima. Um time valente. Que está voltando novamente a ser protagonista no Campeonato Mato Grossense da primeira divisão em 2024. Ali, Rafael Bretas. Chega, faz a defesa. Minutos finais eletrizantes. Chegamos na marca de 40 minutos. Você vai acompanhando todas as emoções da grande decisão do Estadual Mato Grossense da segunda divisão. Mais uma da Federação Mato Grossense de Futebol. Um abraço aí ao nosso grande presidente Aaron Dresch. Olha o cruzamento, vai chegar o Pita. Pequenininho, mas valente. Pita chega. O último a tocar na bola joga para a linha de fundo, é escanteio. E os coraçãozinhos roxos vão se multiplicando na tela da FMF TV, no chat, nos acompanhando. Começa a cantar e saem os, os primeiros gritos de campeão. Vem aí o camisa número 2 para o time do Primavera. Já, já o Igor nos ajuda. É escanteio lá do outro lado, do Araguaia tenta aí diminuir nesse finalzinho de jogo. Sobe de cabeça ali, afastando o perigo, olha o Dener. Chega uma reta. Entrou muito bem uma reta no jogo, fez um golaço e vem ali ajudar o sistema defensivo. Ítalo Pasquale, é o camisa número 2, viu, Lacerda. Ítalo Italo, Italo Pasquale, número 2 do Primavera a alteração do técnico Bruno Teixeira já nessa reta final da partida, já a gente confirma quem saiu. Você acompanha os detalhes aí da grande decisão. Olha o Rafael Brito, só um gol! Gol! Do Araguaia! É do artilheiro Val Paraíba, ele sobe bonito. De boa noite, ele cumprimenta o goleirão Rafael Bretas. Joga pro fundo do barbante, diminui o Araguaia na marca de 42 minutos, você acompanha no replay, olha como sobe ali, muito alto, ele foi no segundo andar para testar essa bola e aí vencer o goleirão Rafael Bretas e colocando com certeza muito mais lenha na fogueira. O jogo vai ficar emocionante e eletrizante nesses minutos finais. É, teremos uma reta final Pegada, né? E brigada. Teremos emoção até o fim. O Araguaia em busca do terceiro gol e, consequentemente, para levar as partidas a partida para os pênaltis. Mas no lance do gol, o Bretas falhou, né, Lacerda? Vale ressaltar. É, ele Saiu mal do gol, Saiu, perdeu o tempo da bola, né? E aí acabou não, alca não alcançando. E aí, de boa tarde, o Valparaíba de cabeça, o artilheiro do campeonato. Fez o seu sétimo gol no campeonato mato matogrossense da segunda divisão. E dá esperança ainda ao torcedor do Araguaia no Dutrinha. Os grandes locutores esportivos iam dizer que saiu catando borboleta. Olha o time do Araguaia, essa bola enfiada, sobra aqui, olha o Denner! Tentou uma lá bebeto nos bons tempos. Meio ali de sem pula, essa bola acaba ganhando. Distância ali, vai fora do gol do goleirão Rafael Bretas. Minutos finais, eletrizante, 43 minutos. A torcida. Barra Garcense ainda acredita. Começa a incentivar o seu time nesses minutos finais. O Rafael Bretas, sem pressa nenhuma, vem ali para repor a bola. E cala um pouco a torcida roxa do Primavera, né? Ficou calada com esse gol do Valparaíba, meu caro Igor Vinícius Ramos. É, o gol que, que dá esperanças ao Primavera e tira aquele gostinho de título precipitado do do primavera né Por mais que todos estejam jogando com, com seriedade até o final sabendo que não tem nada ganho mas tinha uma diferença de dois gols agora cai para um então qualquer bola marota pode decretar o um empate no placar teremos um grande grande acréscimos né vamos ver quanto vai subir a placa de acréscimo o fato é que teremos jogo ainda 44 minutos Olha o Levandro, ajeitou o Denner, rabiscou tá dentro da grande área. Aí ele tenta colocar essa bola ali. O Rafael Breta tirou com os olhos, rapaz. O Denner olhou, observou e tentou tirar do goleiro numa bola esquisitíssima. Ali por pouco não pinta o gol da equipe do time do Araguaia. É, essa ele entregou para Deus, viu, Lacerda? Essa ele entregou para Deus, porque a finalização foi, foi firme, né? E a esquerda do goleiro Rafael Breta. Teremos. Sete minutos de acréscimos. Portanto, teremos mais sete minutos de muitas emoções aqui no estádio Eurico Gaspar Dutra. Ali o Rafael Odílio marca uma infração, seja, uma falta em cima do Matheus Alex. Aí se levantando ali o Matheus, o Primavera vai vencendo por três tentos a dois. Enquanto isso, o chat da FMF TV vai bombando literalmente com muitos coraçãozinhos roxos. Muitos corações aí de amarelo e azul. Enquanto isso, Júlio Brasília se ajeita para fazer a cobrança. Cobra curtinho, busca a referência do Jorda. Vem tudo praticamente o time do Araguaia para cima ali. Enquanto isso, o Matheus, o Rafael Bretas despacha essa bola. Essa bola ganha distância, vai chegando ali no Índio. Valente o time do Araguaia. Ali o Mateuzinho acaba tocando mal na bola, última a tocar na bola ele e aí lateral pertence à equipe do Primavera. Minutos finais eletrizante. Chegamos na marca de 46 minutos. Ali vem novamente ali o Matheus Alex. O árbitro não entra na dele, lateral pertence à equipe do time do Araguaia. Que tem pressa. A referência é sempre o zagueirão André. Já busca ali o camisa 17 ali o Evandro. Em passadas largas vem o time do Araguai. Tome lançamento aqui do outro lado com o índio. Essa bola quica na frente do índio, não consegue. Os jogadores já cansados. Jogadores já com certeza cansados aí dessa grande decisão aí. que O emocional também já conta, né, Igor? E como? Nesse, nesse, nessa fase do jogo não tem mais técnica, tática, é coração, né? É garra, é luta. Temos mais cinco minutos ainda por jogar. Então, principalmente jogadores do, do Araguaia não se entrega. Tenho certeza que essa reta final vai ser emocionante. Aqui vem novamente André. E tome bola. Essa bola espetada lá do lado, do lado direito ali com o índio. Já busca ali o Mateus. Olha o Mateuzinho. Vem cruzamento, ela toca. Antes ali no Ítalo. E, e ganha em rumo ignorada, é escanteio. Se ajeita ali o índio para fazer a cobrança. Aí o índio. E vem bola, mas aí a arbitragem está dizendo que nada disso está valendo. Ou essa bola já havia saído. Saiu, né? Por trás do gol ali, então não está valendo mais nada, portanto aí, o cruzamento do índio. É, acabar. Exatamente. Aí o Rafael Bretas toma posicionamento. Chegamos na marca de 47 minutos. Aguenta, coração roxo. É, os corações roxos vão ficando preocupados aqui no estádio Eurico Gaspar Dutra. E o Rafael Bretas recebe ali o cartão amarelo, né? Rafael Dílio tá dizendo que se demorar vai acrescentar mais aí uns minutos. Aí o Rafael se ajeita aí o Bretas. Vai subir de cabeça ali o Vinícius. estufa o peito ali, chega ali no Júlio Brasil. Olha o Júlio Brasília. Pincelou legal ali, limpou o para-brisa, girou de um lado do outro. Chamou a falta ela veio. É tudo o que ele queria. Aí o Denner vai lá. Joga essa bola ali no Júlio Brasília. Quer pressa no lance. A torcida Primaverense vai ficando aí com o coração acelerado. Em falta pertence à equipe do Primavera. É decisão. O Primavera debutando no Mato Grossense. Vai conseguindo aí o seu grande feito de ser campeão mato-grossense da segunda divisão, um título inédito. Primavera que já teve um dia o Juventude que foi um dos grandes protagonistas do futebol do Mato Grosso fez história, está de volta novamente aí com essa nova safra de jogadores aí o jovem, né? E aí essa essa promessa aí do nosso futebol chamada Bruno Teixeira, esse grande treinador aí que vai conseguir conquistar aí uma um grande feito, né, do futebol do Mato Grosso. É que um dia o Juventude teve Jair e Moreno, né? Fizeram história, né? Fernando Villanova, como batia falta bem. Fala em Fernando Villanova, um grande abraço aí ao nosso craque Fernando Villanova. Olha só, os trancos e barranco vai chegando. Fez história, batia falta como ninguém o Fernando Villanova. É verdade, Lacerda. E o Juventude de Primavera bicampeão mato-grossense, né? 2000 e, 2020, e 2001, bicampeão do estado. A cidade de, de Primavera do Leste vai tendo outro representante na elite. O Primavera Atlético Clube será o representante da cidade de Primavera. Olha, Olha que cena ilusitável ali. O Vinícius Cima vai para dentro da grande área. Ele é grandalhão. Chegamos na marca de 50 minutos. Vale título. Sobe de cabeça. Afasta ali. O, o Valparaíba tentou o cabeceio, não conseguiu ali o êxito. Estamos a menos de dois minutos aí pro título do time do Primavera. Rafael Bretas e tome bola para frente. Tenta buscar lá do outro lado ali uma reta. Gira a jogada aqui com o jogador João K. Emerson. Muito bom jogador João K. Emerson também. Afasta o perigo parcialmente. Ela vai chegar ali. Os jogadores da equipe do Primavera retoma. Abre o compasso novamente ali. Os jogadores do time do Primavera. Mas aí o Matheus Alex estava curtindo o amor em terreno proibido. Aí não pode. E tem pressa o time do Araguaia. Minutos finais eletrizante. Sobe de cabeça, lá vem Denner. Olha o Denner, pisou dentro da grande área. E aí o Rafael Dílio marca ali uma falta, mas uma simulação do Denner. Me ajuda, Igor é o fato é que pintou o cartão para o Denner né, em camisa número 20 do 20 do Araguaia, uma reclamação ali de uma possível penalidade, mas o Rafael em cima do lance acabou aplicando o cartão para o atacante do Araguaia, forçando a barra ali. Nesse momento a, a comissão técnica, né, da médica do Araguaia está atendendo a longa distância, aqui não dá para a gente ver quem é, né, mas está sendo atendido ali. Jogador do time do Araguaia sendo atendido ali. Me parece que não dá mais, hein? Correram muito ali. É o camisa 16, Thiago Teles. Que acabou ali desabando nesse momento. Já foi atendido. Está tudo ok com ele. 52 minutos. O Rafael Dílio já centraliza ali no meio de campo. Começa os primeiros gritos de é campeão sobe de cabeça, afasta parcialmente o perigo. O time do Araguaia valente. E aí, um pequeno tumulto ali com o Matheus Alex, não precisa nada disso, né, Matheus? Você jogou muita bola hoje. Você tem que ser protagonista, cara. Agora sim, ânimos serenados. Evandro. Vem, André, quando o Rafael Dílio trilo o seu apito. Pode comemorar. O time roxo de Primavera do Leste é campeão mato-grossense da segunda divisão. Olha a festa. Olha a festa de torcedores. Jogadores e toda a comissão técnica do time do Primavera merecidamente se abraçam. Festa bonita, comemoração. Do time de Primavera com a sua torcida. E o valente Araguaia caiu de pé. Não tinha perdido para ninguém. Acaba não conseguindo hoje numa tarde e noite. Não muito feliz. Aí o time do Araguaia acaba perdendo a sua primeira partida. E a partida fundamental que dava o título à equipe do Araguaia. A ser campeão matogrossense da segunda divisão, Igor. O título é merecido, né? Parabéns ao Primavera, campeão Mato Grossense da segunda divisão da temporada 2023. Parabéns ao Bruno Teixeira, técnico da equipe. Conseguiu fazer uma grande campanha, um grande campeonato e conseguiu o título num jogo memorável, né? Tivemos uma grande final, uma grande decisão. E ressaltando o que você disse, Lacerda, o Araguaia caiu de pé. A equipe que permaneceu invicta até a grande final e. Por detalhes, né? Final é isso mesmo, não tem, não tem essa. Final é final. O Primavera foi melhor no conjunto do jogo, né? É, soube aproveitar as oportunidades e sai aqui do estádio Presidente Dutra hoje com o seu primeiro título da história. Então, parabéns ao Primavera, parabéns à sua diretoria, à comissão técnica, aos jogadores e principalmente ao torcedor de Primavera do Leste que estava sedento por um, por um time, né? Por estar de volta a elite do futebol do Mato Grosso. E a cidade é, lá do leste do, do, do Mato Grosso terá de novo um representante no Mato Grossense da primeira divisão. Que bom, né, Igor? Que bom. Que bom, Primavera merece uma cidade muito bonita, muito bem traçada, é, com pessoas que amam o futebol. Nós falávamos aí é, na, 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 na decisão aí do, do time do juventude, que foi por muito tempo protagonista. E parabenizar também aí toda a comissão técnica do time do Araguaia e também a sua diretoria na pessoa aí do Júlio Areco, um jovem, promissor, que com certeza vai dar muitas alegrias ainda ao futebol do Mato Grosso. Bacana a atitude do Júlio Areco. Jogadores deram uma enquadrada é, na arbitragem no final do jogo, mas ele foi lá. Esse é o dirigente, um jovem dirigente, mais que que com certeza já tem aí o domínio, né? Porque no futebol não é só. só Coração, né? Tem que ter também é, pensamento positivo, tem que ter cabeça fria para que possa conseguir aí. É, e nesse momento o, o Júlio Areco vai lá consolar o Val Paraíba, que tá em prantos, né? É, lá do outro lado ele vai lá consolar ali o Val Paraíba, lá do outro lado, vão batendo aquele papo. E parabéns ao Primavera, né? Que chegou, veio, invadiu o Cuiabá nesta tarde de sábado. Tá aí a torcida do Primavera, aí, Olha só. Coisa que, aliás, que... já havia ido à cidade de Sorriso, né? Também. Tá é... Nós estivemos lá. Exatamente, nós estivemos no jogo da ida da semifinal do Campeonato Mato Grossense da segunda divisão, lá na partida entre Sorriso e Primavera. Na vitória do Primavera, 2x1, um, né? De virada. A torcida já se fez presente lá no estádio Egídio prema Fez duas grandes festas lá no, no Cerradão. Né? Tanto na semi da volta quanto no primeiro jogo da decisão. E hoje fez uma bonita festa aqui no Dutrim. A gente vê nas imagens aqui. Nós temos um bom número de torcedores, viu? Um bom número de torcedores que vieram até a capital Cuiabá prestigiarem esse primeiro título da equipe, que tem apenas um ano e quatro meses de fundação. Então, parabéns a equipe do Atlético, do, do Primavera Atlético, Atlético Clube, que pela primeira vez está conquistando o título do campeonato mato-grossense da segunda divisão e do outro lado a gente parabeniza também olha a festa dos jogadores da equipe do Primavera a, a comissão técnica né com o jovem Bruno é, Bruno Teixeira que chegando aí ao seu primeiro time já havia feito aí um grande tra trabalho aí em outros em outras oportunidades como auxiliar técnico e agora chega aí é, comemorando o seu primeiro título o título de campeão estadual Matogrossense de 2023 na segunda divisão. Parabéns aí à cidade de Primavera, parabéns, à diretoria, parabéns ao Bruno, presidente. Só falta agora investir lá naquela praça esportiva, né? Que é o Cerradão, para que possa, de repente, vir para a Copa FMF e voltar também a ser protagonista, né? Novamente. Já é o passo mais rápido, de repente, para a Copa do Brasil, Igor. Com certeza, né? E, e eu acho que as autoridades da cidade de Primavera do Leste com certeza já tem esse projeto já tem isso em mente Inclusive e são tem uma sabedores maquete, né? uma maquete lá porque... é, o estádio está passando por reformas né reformas. Lá, certo? o estádio serradão que é o estádio municipal lá de primavera do leste precisa de uma, de uma reforma urgente que já está sendo feita pelas autoridades locais então fica aqui as, as, a, os, os nossos as, nossos apontamentos né claro que... claro porque é evidente que já estão sendo feitos, mas esses apontamentos são importantes para que aquela praça esportiva possa receber bem os times visitantes, a imprensa, os torcedores de uma maneira geral que ainda precisa sim de algumas melhoras lá o estádio Cerradão. Tá certo. Parabéns mais uma vez aí às duas agremiações que fizeram uma grande decisão, 3 a 2, num jogo eletrizante entre Araguaia e Primavera. Temos os gols aí, vamos tentar a produção daqui a pouquinho, vamos tentar ver se a gente consegue, né? E abraçar carinhosamente também, e mais uma vez, parabenizar também, Igor, a Federação, né? A Federação faz um trabalho magnífico, né? Na gestão do, do, do senhor Aaron Dresch, dando todo o apoio, a logística a esses clubes de futebol. Que hoje, praticamente, paga aí só os jogadores, né? Tem refeição, tem translado, né? Tem essa TV FMF que hoje é um sucesso absoluto. né? Poucas federações fazem isso e a visão do aro diferente, né? em levar. Olha muitas, quantas pessoas né, nos acompanharam hoje, que vão ainda acompanhar esse jogo, para que esses jogadores possam ser vistos e revistos aí é, para todo o estado do Mato Grosso, para todo o Brasil. E aí a comemoração continua e, do Primavera e mais uma vez a gente abraça carinhosamente aí todo o staff da Federação Mato Grossense de Futebol. Brilhantemente, né? fazendo um trabalho magnífico. Olha que festa, Igor! Os torcedores não cansam de comemorar, né? E os jogadores vêm aqui comemorar com o Bruno aqui. O Bruno Teixeira também vem aqui ó, à frente dos seus torcedores, né? Vai lá atender de forma carinhosa as crianças. E olha, as crianças também invadiram aqui o Doutrinha, né? Invadiram, Exatamente. né? Exatamente. E aqui embaixo Muitas da cabine crianças. embaixo da cabine da, da FMF-TV. Tem uma menininha aqui, uma graça, né? Toda uniformizada, com, com, com o uniforme do Primavera, a camisa ali nos braços, acho que é do pai ou é do irmão, né? E aí estão tá, aqui comemorando. Então, ó, temos também o público infantil no Dutrinha. Verdade. E esse público que precisamos, né? Essas crianças que com certeza serão o futuro, né? Ali a gente vê um garotinho já batendo bola no centro do campo, já com a medalha, deve ser filho dos jogadores. Parabéns mesmo, né? Muitas crianças. E o futuro do nosso futebol passa por essas crianças, né? E aí a comemoração é dos jogadores do Primavera comemorando muito, né? Comemorando muito. Meu. Um título que, que vale muito, até porque volta novamente aí o Primavera a ser protagonista. isso é muito importante, né, Igor? Com certeza. Nós, nós dizíamos durante a transmissão que a cidade de Primavera do Leste já, já foi protagonista é, do com futebol juventude. do Mato Grosso com juventude. E o Juventude, repito, é bicampeão Mato Grossense. E não é pouca coisa. É, a equipe de Primavera, à época, conseguiu dois títulos consecutivos, né? Bicampeão NATO no ano 2000 e no ano 2001. Se não me falar a memória, em cima de Sinop. Do misto. E misto. Isso. É, um jogo bem, bem tumultuado, né? Isso. Onde o Primavera é, venceu aqui por três, 3 a 1. 3 a 2, na verdade, né? Acho que é, foi... é... Teve um pênalti onde o Dil acabou batendo e aí. Mas com esse pênalti, eu acho que o, o... pênalti foi anulado? O, o Dil e... chegou meteu pro gol, né? E o pênalti foi anulado, isso. E tal. Isso, então terminou 3x1. É, 3x2. 3x2, 3x2. E aí o Primavera não foi mais, não foi. O misto não foi pra Primavera. O misto primavera, não foi né? pra Primavera, rapaz. Numa polêmica na época, né? E é, isso abalou a estrutura do futebol do Mato Grosso, mas o Primavera, o Juventude, na verdade, o grande campeão que tinha jogadores também maravilhosos, né? Tinha ali o Fernando Villanova que jogava muito. O Misto também tinha um bom time, né? Mas o, o, o time do Juventude acabou sendo o grande campeão naquela época em 2021, me lembro muito bem. E 2001, na verdade, e fizeram a festa, né? E agora o Primavera, o Primavera, o Cassolinha, né, sendo o protagonista E o Diogo nesse momento é diretor de competições da Federação mato de Futebol, vai entregar o grande troféu Igor aí ele lá no centro com todos os jogadores né e o troféu levantado campeão primavera de 2023 da segunda divisão olha que festa Igor Vinícius Ramos bonita festa né é, e não cansam de comemorar o primavera conquista o seu primeiro título em sua história o título do campeão de campeão mato-grossense da segunda divisão da temporada 2023. Então, a gente, para encerrar a nossa transmissão aqui, mais uma vez parabeniza toda a diretoria do Primavera pelo brilhante trabalho, deseja sorte na sequência é, do trabalho, tanto na Copa FMF, a equipe ainda é, não se pronunciou se vai disputar ou não, mas é, tem a expectativa de que possa chegar a, a segunda maior competição do estado do Mato Grosso, né, que é a Copa FMF. Então, não só esse segundo semestre, mas também debutando no, na primeira divisão do ano que vem. Então, sucesso ao Primavera, parabéns ao Araguaia, que caiu de pé, fez uma grande campanha, fez um grande campeonato, chegou de forma invicta à decisão, só que não conseguiu vencer o jogo e, consequentemente, levantar o título de campeão Mato Grossense. Parabéns às duas equipes e sucesso na Copa FMF que, que teremos na sequência. Foi um prazer, meu caro Igor Vinícius Ramos. Muito bom estar ao teu lado, meu querido, falando, e falando de futebol. Mais uma vez, agradeço ao convite, à oportunidade e deixo aqui ó, os agradecimentos estendos aos agradecimentos a todos aqueles que estiveram conosco na transmissões, os internautas que estiveram esse tempo todo com a gente. Valeu, pessoal. Um abraço e até a próxima. Tá aí o nosso Igor Vinícius Ramos trazendo para você aí os comentários precisos, analisando de forma imparcial né, o que foi essa vitória. Do time do Primavera e a conquista do título de 2023 da segunda divisão do Estadual Mato Grossense de Futebol, que começaram aí com 10 agremiações, culminando hoje com a grande festa, com a grande decisão, Primavera, sendo o grande protagonista desta tarde e noite aqui no estádio Eurico Gaspar Dutra, conseguindo aí o título inédito para sua galeria. Missão cumprida, retorno à base. Agradecer mais uma vez aí a todos os nossos internautas que estiveram com a gente, como já disse o Igor. E nos deu o prazer da sua audiência qualificada nesta tarde e noite de sábado com muito futebol. A gente fica por aqui desejando a todos, com certeza, um ótimo final de semana. Parabéns, Primavera. Parabéns, Araguaia. Parabéns, toda a sua diretoria. Parabéns, Federação Mato Grossense de Futebol, que continue assim, firme, arrojada, fomentando brilhantemente o nosso futebol Mato -grossense. Um grande abraço. Fui!